Torcedor pernambucano, bom fim de tarde, bom fim de domingo para vocês que nos acompanham aqui na tela da TV FPF Bet Nacional. Estou aqui com George Lucas ao meu lado, onde logo mais a e afogados. Voltando aqui, estamos só corrigir aqui. Voltamos, Wilson, meu retorno aqui. Vamos seguindo. Então, para a gente ter uma noção do que é esse duelo. Duas equipes do interior, duelo entre Patativa e Coruja. A Patativa do Agreste, a Coruja do Sertão. O Afogados é o atual campeão da Série A2 do Campeonato Pernambucano. O Central conseguiu a permanência na Série A1 no ano passado. Joga esse ano com um projeto apostando na experiência de velhos conhecidos da torcida alvinegra. Desde o banco de reservas, tá, George? A volta do Mauro Fernandes, que comandou a equipe que foi vice-campeã em 2018. Já a equipe do Afogados aposta no time que foi sucesso na Série A2, o time que foi campeão invicto da segunda divisão do Campeonato Pernambucano, comandado novamente pelo técnico Pedro Manta. Tem jogadores que já passou pelo Central, tem jogadores que também tem mais bagagem pelo futebol de Pernambuco. O Central com jogadores tendo a volta, por exemplo, do Moacir, volante conhecido da torcida alvinegra, que jogou, vestiu a camisa da Patativa, também vestiu a camisa do Sport, onde disputou a Libertadores, vestindo a camisa rubro-negra. Então, sem dúvida alguma, um duelo com muita experiência. George Lucas, traz pra mim tua visão e o que tu espera desse duelo, desse confronto entre Central e Afogados. Aproveitar já para deixar meu forte abraço para você, Davi. Meu muito boa tarde para você, para o Romildo, que vai estar na narração com a gente, para a nossa equipe técnica, para o pessoal que está aqui entrando na audiência da TV FPF Bet Nacional. Cara, um grande duelo, né? Um duelo de massa entre equipes tradicionais aqui no estado. A gente tem um Central que tem uma tradição muito grande aqui, né? Ano passado acabou não se classificando para a fase mata-mata, mas ficou em sétimo lugar. E esse ano a diretoria decidiu apostar mais pesado na experiência. Primeiro começando pelo banco, Mauro Fernandes, treinador muito conhecido aqui no estado. Tem uma boa passagem pelo Central, como você falou, foi vice-campeão pernambucano em 2018 pela equipe. E também tem na sua bagagem dois títulos brasileiros. Campeão da Série B 2004 com o Brasiliense e 2021 com o Vila Nova. Não é só uma experiência de conhecer a casa do Central, mas também de conhecer o futebol nacional, né? Um técnico experiente, 70 anos, traz consigo jogadores mais experientes para, na hora de afunilar, chegar no mata-mata mais forte. Do outro lado, um Afogados que vai não apostar tanto na experiência, mas sim na familiaridade. Muitos jogadores do Afogados estavam ano passado na campanha que trouxe o primeiro título da história da equipe, né? O Campeonato Brasileiro Pernambucano Série A2. E tem o Everton Luiz, por exemplo, muito conhecido, estava naquele grande jogo, né? Histórico jogo contra o Atlético Mineiro, inclusive é ele que bate o pênalti, que converte a classificação. Tem o Danilo Bala, que foi reserva ano passado, mas atuou em algumas partidas, ganha titularidade. O Dora também muito experiente, passagem pelo próprio Central, passou pelo futebol paraibano. Então, com certeza, nessa primeira rodada, a gente tem um confronto entre duas equipes que vão brigar bastante, que vão ser grandes e incomodar muito também. É um duelo, como falei, entre duas equipes de muita massa, o Central do Agreste, né? Muito popular, muito tradicional, e o Afogados do Sertão, também muito tradicional. George, você falou dos treinadores que as equipes apostam na experiência. Pedro Manta, de um lado do Afogados, e o Mauro Fernandes, do lado da equipe do Central. Vejamos, Mauro Fernandes, na temporada que passou pelo Central de maior sucesso, que foi a do vice-campeonato pernambucano, você por enquanto vai conferindo aí as imagens do aquecimento do Afogados e do Central, Lacerdão todo organizado, todo bonito, gramado ali bem cuidado. Então, George, o Mauro Fernandes, ele traz com si aquela ideologia de sair jogando desde o começo, trabalhar a posse de bola, setor a setor, a aproximação dos volantes, utilizar os laterais, chegando até... também conta com... foi destaque, fez o gol contra a equipe do Sport na semifinal, então tem toda a história envolvida com a equipe do Central, hoje começa no banco de reservas, mas sem dúvida é um jogador muito querido pela torcida alvinegra. Do lado do Afogados, a gente pode trazer que o Pedro Manta tem um estilo adaptativo, ele joga com o que o jogo lhe oferece, joga de acordo
com a necessidade. Pedro Manta decide seu estilo de jogo perante o seu adversário. Como você analisa também essa questão? Você gosta mais do estilo que o treinador propõe? Ou você acha também interessante o que o Pedro Manta tem de ideia de fazer a aposta a partir do que o adversário vai ter a oferecer contra a equipe dele? Davi, eu sou muito adepto da ideia que o treinador tem que trabalhar com o que tem. Não existe essa ideia de é melhor o time que propõe mais ou é melhor o time que defende menos. Não, o futebol é cíclico, né? Então, é melhor quem consegue entregar em campo o máximo do potencial da sua equipe. Se eu tenho uma equipe mais limitada, é claro, vou esperar mais o adversário e aproveitar os espaços para jogar um contra-ataque. Se eu tenho uma equipe muito técnica e experiente, como é o caso do Central, eu posso já me dar a liberdade de propor jogo, principalmente quando eu jogo em casa. Então, eu acho interessante esse duelo, acima de tudo, por ter essa dicotomia em campo. Né? A gente tem um Mauro Fernandes tão experiente, mas que não tenta implementar um estilo de jogo assim, tão brusco, né? Mas porque tem, sabe que tem essa qualidade no elenco. Moacir, um jogador que passou muitos anos na Série B, no próprio Corinthians também na Série A. Do lado do Afogados, claro, o Pedro Manta vai criar ainda um estilo de jogo muito adaptativo, mas que a gente talvez não possa basear a equipe para o resto do campeonato, não só para esse jogo contra o Central, mas conforme cada partida. Vai jogar de um jeito com o Central, vai jogar de outro jeito com a equipe Santa Cruz, com o Sport, com o Retrô, e vai variando. Né? O importante é que a gente tem em campo, como você falou também, a questão da familiaridade. Né? A gente tem o Leandro Costa no banco da equipe do Central, sabe que é um jogador que é muito importante, não só para acrescentar em campo, mas para passar a cultura da patativa para quem chega e fazer mais fácil essa adaptação. Do mesmo jeito, o Afogados também. Everton Luiz, Danilo Bala, jogadores muito experientes, que podem fazer a integração muito mais fácil com quem chega. George, e as duas torcidas, como você citou, são torcidas extremamente apaixonadas. As duas cidades acolhem muito. O Afogados é acolhido lá em Afogados da Ingazeira. O Afogados já uma equipe... ...anos de vida... E o Central já é uma equipe centenária. Então, vamos conferir os jogos da primeira rodada. Os resultados, lembrando que Náutico e Flamengo de Arco Verde está em andamento. Meu produtor, coloca aqui na tela para a gente, por favor, os resultados da primeira rodada. O jogo que abriu o campeonato, você acompanhou aqui na tela da TV FPF. Retrô e Porto. Retrô 4, Porto 0. Em seguida, Santa Cruz 2, Maguari 0. Ontem tivemos Petrolina 0, Sport 1 e agora está em andamento Náutico 1, Flamengo de Arco Verde 0. Esse jogo você confere no canal da GOT BR, GOT Brasil. E com a gente você vai acompanhar Central e Afogados, esse duelo do interior. Meu produtor, já que... solta para mim aqui a imagem do jogo do Náutico ao vivo, direto do Estádio dos Aflitos, por favor. Traz para mim aí. Aí você vai vendo o andamento da partida entre Flamengo de Arco Verde e Náutico por 1-0. Flamengo de Arco Verde com um projeto interessante, apostando num time mesclado entre experiências, mas também juventude. É um time um pouco com a idade média acima do Porto, mas tem bastante jogadores jovens. Entendem a sintonia do que é vestir essa camisa do Flamengo de Arco Verde, que vai ganhando essa tradição também no futebol do interior do estado. O Flamengo já disputou divisões nacionais e tudo mais. Então, sem dúvida, importante contar com o Flamengo na primeira divisão também do estado. Não é isso, Gelas? Isso, e mostra como é... como é o caso de Porto e Flamengo de Arco Verde, mas equipes também que apostam muito na experiência. Caso do Retrô, caso do próprio Afogados e do Central, que estão fazendo o jogo aqui hoje, né? Então, de um lado, a gente tem equipes que podem render muito fruto pro nosso futebol, garotos da base, né? Fazendo uma implementação muito cedo, entrando na cultura do nosso futebol e dos próprios clubes. E do outro lado também, a experiência, que com certeza soma muito com o campeonato. Jorge, vamos aproveitar as imagens tá aí na tela para falar também sobre a equipe do Náutico. A equipe do Náutico, novo projeto, comandado pelo Alan Al, como treinador. Um treinador, de certa forma, novo ainda, ganhando experiência no cenário nacional e tem a responsabilidade de comandar uma equipe de muita tradição no futebol brasileiro, que é a equipe do Náutico. Como você analisa também esse novo projeto que está sendo iniciado pela equipe do Náutico?
Então, a gente traz o Al, né? O Alan Al, que foi um treinador que é muito jovem, mas teve uma precocidade, né? Um treinador que conseguiu ganhar destaque muito cedo, né? E tem esse estilo de jogo, Davi, de um futebol mais moderno, né? Que preza pela bola no pé, uma criação com calma, um jogo mais posicional, né? E também tem a montagem de um elenco muito diferente do ano passado. Ano passado, o Náutico foi tentando montar o seu elenco aos poucos, ao longo da temporada. Esse ano, conseguiu aproveitar um pouco melhor esse mercado e trazer grandes nomes pra cá. Caso do Paulo Sérgio, que fez boa passagem pelo CSA. O próprio Cauã, que marcou o gol aí também. E tá montando desde cedo, já para o Campeonato Pernambucano, uma equipe muito mais madura. Isso também pode ser uma vantagem. Jorge, falar de equilíbrio, de idades, a gente fala do projeto do Flamengo de Arco Verde, apostando também na questão da juventude. O Porto nem se fala, Porto realmente decidiu apostar no DNA do Ninho do Gavião, que já revelou jogadores como Josué, como Araújo, como goleiro Santos, que está aí para chegar ao Fortaleza. Então, o Porto tem a cultura de revelação e decidiu apostar nisso. O Central decidiu apostar em conhecidos da torcida, assim como o Afogados. São elencos mais experientes. Claro, tem as apostas de jogadores mais jovens, mas também tem a aposta na experiência. Nesses dois clubes que a gente vai transmitir o duelo hoje, entre Central e Afogados, se aposta mais na experiência. Qual a vantagem disso, Jorge? Não ter tanto tempo assim para as equipes fazerem adaptações. Se você tem o Leandro Costa no elenco, já sabe muito bem como é jogar no Lacerdão, como é jogar com a torcida, como é jogar com o Mauro Fernandes também. Afinal, o Leandro Costa e o Mauro Fernandes estavam juntos sim, em 2018. Da mesma forma, você trazer o Moacir, que apesar de ter passado um bom tempo aqui, acho que em 2012, 2013, mas já conhece como é o estilo do Campeonato Pernambucano aqui, já conhece qual é o estilo de jogo, se vai ser mais pegado, se vai ser mais leve, se vai dar para construir. Né? E do lado do Afogados também, Everton Luiz, jogador que trabalhou com Pedro Manta, um jogador que conhece muito bem o estilo do modelo de jogo dele, já pode se adaptar mais fácil e também sabe como trazer, assim como eu tinha falado do Leandro Costa, que pode passar mais fácil a cultura do clube para os recém-chegados, o Everton Luiz, Danilo Bala, o Doda, que estava ano passado, né? Todos os jogadores que estiveram com o Pedro Manta no acesso da Série A2 para a Série A1, conseguem se adaptar mais fácil e também passar essa adaptação para os novos companheiros. Jorge, outra novidade está aqui do nosso lado, é a bola do Campeonato Pernambucano. Ficou bonita, hein? Ficou bonito, quero levar pra casa. Essa daqui vai ficar com a gente. Mas, veja só, torcedor. A marca aqui, a produção alemã. Mas eu queria outro assunto agora com o torcedor. Vou olhar direto pra câmera. Peço que o Jorge também me acompanhe nessa. Hoje, a gente tem uma meta. Passei aqui pro Jorge. Passei para o Romildo Lacerda, que vai ser o narrador da partida. Já já ele tá aqui conversando com vocês. É que a meta é de 90 mil inscritos hoje. Retrô e Porto foi um sucesso. Primeira rodada, Bruno Noblar, Bruno Noblar na narração, Nivaldo Machado nos comentários. Eu estava lá na arena nas reportagens. Sucesso da audiência. Mais de 150 mil visualizações o vídeo. Quebrou recorde. Mais de 20 mil dispositivos simultâneos. Coisa de louco. Hoje a gente tem Central e Afogados. Quando bata a meta é o quê? Depois dobrar, né, Jorge? Então, torcedor, ajuda a gente nessa. Se inscreve no canal. Deixa o like, compartilha com um fã do futebol pernambucano, traz ele para a nossa live, traz ele para a nossa transmissão. Lembrando que o Campeonato Pernambucano, mais uma vez, pelo segundo ano consecutivo, 100% dos jogos transmitidos. Detalhe desse ano, Jorge, é que é ao vivo, graça e com imagem, Jorge. Quer mais alguma coisa? Tá bom demais, né? Lembrando que transmissão aos sábados a partir da próxima rodada, nada mais, nada menos que o clássico das multidões, tá? Sport Santa Cruz, direto da Arena de Pernambuco, você acompanha na TV aberta, na Rede Globo. Os outros jogos estão divididos entre TV FPF e a Gold BR. A Gold também fazendo uma transmissão sensacional com as imagens da FPF, fornecendo as imagens para a Gold, fazendo uma transmissão muito legal lá de São Paulo. E a gente, mais uma vez esse ano, mantendo o padrão, tentando melhorar cada vez mais. A novidade é isso aqui, o nosso estúdio, que a gente está aqui presente. Então, é mais uma novidade que a gente traz para o torcedor pernambucano. Cada ano melhorando e evoluindo cada vez mais para tentar melhorar nosso produto, evoluir nosso estadual e, claro, manter o padrão de excelência que o torcedor pernambucano já está acostumado. Jorge, vamos à classificação, a classificação em tempo real que está acontecendo já com o resultado da vitória do Náutico, por enquanto, 1-0 contra a equipe do Flamengo de Arco Verde. Na tela aí para o torcedor, Retrô em primeiro por causa do saldo de gol, então Retrô em primeiro.
pontos. Santa Cruz em segundo também com 3 pontos. O Náutico também com 3 pontos. E o Sport também com 3 pontos. Aqui na tela da FPF. E Flamengo de Arcoverde por enquanto vai perdendo para a equipe do Náutico. Petrolina perdeu para a equipe do Sport. O Maguari perdeu para a equipe do Santa Cruz. E já a equipe do Porto perdeu para a equipe do Retrô. Esse foi o jogo de abertura na Arena de Pernambuco. Bem, torcedor pernambucano, classificação aí na tela, imagem do estádio Lacerdão, a torcida vai chegando aos poucos no José Luiz de Lacerda, transmissão muito legal que você vai acompanhar pela frente. E no canto aí da tela, torcedor, tem um QR Code. Esse QR Code é para facilitar e aproximar ainda mais a comunicação entre a Federação Pernambucana de Futebol e você, torcedor. Então, para você ter um canal direto, seguro, com informações oficiais da Federação Pernambucana de Futebol, para evitar aquela dúvida, para evitar aquele disse-me-disse, segue a gente no canal oficial, comunidade lá no WhatsApp, fica mais fácil, você recebe as informações oficiais da Federação Pernambucana de Futebol na fonte, direto da fonte, Jorge Lucas. É mais fácil, é mais seguro, evita o disse-me-disse, evita a fake news, fica focado por ali também na questão de estar diretamente recebendo as notícias da assessoria da Federação Pernambucana de Futebol. É mais fácil, é mais simples, é direto. É uma forma de aproximar você, torcedor pernambucano, da federação, para ficar cada vez mais próximo da gente, entendendo o nosso trabalho daqui, entendendo como funciona a Federação Pernambucana de Futebol. Não é um processo fácil. Trabalhar aqui exige responsabilidade, mas claro, a gente tenta melhorar cada vez mais o produto para oferecer o melhor possível para você, torcedor pernambucano. Vou voltar a repetir, a meta hoje é de 90 mil, me ajude, viu, torcedor? E Davi, eu já vou dizendo, a gente primeiro tem que chegar aos 90 mil, porque esse é o campeonato pernambucano, e não tem povo maior com mania de grandeza que é o nosso, né? Então a gente tem que bater esses 90 mil. Ou mania pra eu gostar. Mania. E outra coisa também, a gente já avisa pro torcedor também, pra poder interagir, ter sua mensagem lida aqui pelo nosso querido Romildo que vai narrar o jogo, se inscreve no canal, aí você tá liberado pra comentar, não tem como comentar sem se inscrever, né? E também dizer uma coisa, viu? Eu sou competitivo pra caramba, viu, Davi? Então eu sei que o Bruno Noblar e o craque Nivaldo Machado conseguiram bater um recorde ali no Retrô e Porto, 156 mil, né, visualizações, isso, e isso crescendo, mas hoje eu quero mais, viu? Eu quero ganhar essa disputa. Sem dúvida alguma, também quero quebrar esse recorde, vai ser a disputa, viu? Pra ver quem quebra o recorde. Eu vou fazer o seguinte, pra animar cada vez mais, rapaz, eu nem falei com o meu diretor. Ele deve estar acompanhando, ele está lá no Estádio dos Aflitos, ele deve estar acompanhando. Meu diretor, Gustavo Sampaio, é o seguinte, libera o sorteio de uma bola oficial do Campeonato Pernambucano se a gente bater a meta dos 100 mil inscritos nesta competição. Então vamos lá, para facilitar para o torcedor. Na Série A2 a gente sorteou a bola oficial da Série A2. Não lembro, foi o Cauê ganhou, veio aqui buscar na federação, ficou muito feliz, uma bola oficial. Quem não quer, né, George? Então, a gente vai sortear uma bola da UHL Sports para você, torcedor pernambucano. Assim que o canal da TV FPF Beto Nacional 100 mil inscritos, eu vou liberar. Olha ela aí na tela, ela lá no estádio, lá no Lacerdão. É bonito ou não é? Essa bola salva muita pelada, viu? Então, assim que bater os 100 mil inscritos, eu vou liberar o sorteio de uma bola da UHL Sports para o torcedor pernambucano. Bateu, já vou estar atento. Vou ligar a notificação do YouTube e aí eu já coloco o sorteio no Instagram. E aí a gente nem complica, não é aquele sorteio complicado não, tá, George? Nossa coisa é facilitar o máximo para o torcedor pernambucano. Então, marca ali um amigo ou outro, vai ter as regras lá na descrição da imagem, marca o amigo, a imagem vai ficar fixada no perfil do Instagram, facilitado para o torcedor. Então é assim que bateu os 100 mil inscritos. Nem que se o diretor não liberar, eu vou bancar uma bola do meu bolso, eu tenho que bancar do meu bolso agora. Mas sem dúvida alguma ele vai liberar para a gente sortear a bola oficial do Campeonato Pernambucano de Futebol esse ano. Então torcedor, acompanha a gente. Segue as nossas redes sociais, é importante também. Além do canal que tá aí o QR Code, volta a repetir aí no canto da tela, enquanto você vê a imagem do Lacerdão. Segue aí o nosso canal de comunicação, segue a gente nas redes sociais. É importante demais você, além de estar inscrito no canal do YouTube, acompanhar o trabalho nas redes sociais, no Instagram da Federação Pernambucana de Futebol. Afinal, lá também, o meio oficial que a gente pode acompanhar,
da federação. Além de que, nos stories, a gente sempre está gerando conteúdo de bastidores dos jogos. Então, o torcedor que gosta de acompanhar esse quesito dos bastidores, hoje, por exemplo, tem lá os bastidores de Flamengo de Arco Verde e Náutico, Náutico e Flamengo de Arco Verde. Então é muito interessante esse tipo de conteúdo para o torcedor, porque o torcedor entende também dentro do estádio, desde a chegada do jogador até ter o gol por um ângulo diferente, atrás da barra. Hoje o Bruno Noblat e a Júlia Belchior estão fazendo esse trabalho. Já hoje, trazer você de volta aqui para a transmissão, vejamos. Existe o objeto... Espera um confronto hoje, Davi, só para completar sua fala, entre Central e Afogados. Um confronto onde está muito clara a mensagem do Central. É uma equipe que não quer repetir o que fez ano passado, não quer ficar apenas na sétima colocação. Quer esticar seu calendário, quer chegar às quartas de final, SM. E quem sabe repetir seu feito de ter chegado à final contra o Náutico em 2018. Tá uma mensagem muito clara isso quando a gente vê um Júnior Pirambu, que é um jogador que tem uma passagem muito forte pelo Brusque, chegando na equipe. O Murilo Rangel, muito experiente, passagem pelo Guarani, São Bento, futebol paulista. O próprio Moacir, como a gente falou aqui, que é um jogo que tem muita qualidade, até para jogar uma Série B ainda, apesar da idade. Passou muito tempo no Vila Nova, Corinthians, Sport, já conhece a casa muito bem, né? E de um lado a gente tem um Afogados que, apesar de vir de uma Série A2 com um investimento um pouco mais tranquilo, mais receoso, mas aposta muito na familiaridade. Então tem o Everton Lides ali, que já chegou antes na semifinal do Campeonato Pernambucano, em 2019, quando eliminou o Santa Cruz nas quartas. Tem também o Danilo Bala, um jogador experiente daqui. Tem o Wesley Alcântara, jogador muito interessante daqui, que já tem dois acessos da Série A2 para a Série A1, um com Decisão, um com Belo Jardim e agora um com o próprio Afogados, ano passado, são três, né? Então, de um lado, um Central onde aposta na experiência, chega mais forte, mais agressivo, um Afogados que tenta fazer um pouco com mais com pouco, na verdade, trazendo jogadores mais familiarizados, que já entendem o futebol daqui e que vai tentar também incomodar bastante. George, vou ficando por aqui, vou entregar a responsabilidade para você e o Romildo Lacerda, já sabe a responsabilidade, é os 90 mil inscritos hoje, e daqui pro final do campeonato a gente bater a meta dos 100 mil inscritos, isso aí eu não duvido, tá? Essa mania de grandeza que a gente tem é bom demais porque deixa a gente mais competitivo, e é bom, o espírito competitivo é bom, mas claro, o espírito esportivo junto com o competitivo melhora ainda mais para o torcedor pernambucano. A gente pode trazer os melhores momentos da partida de abertura da TV FPF. Vou pedir ao nosso produtor que coloque aí na tela, Retrô e Porto, aí os melhores momentos. Esse jogo, a equipe do Retrô venceu pelo placar de 4-0. E foi o jogo de abertura aqui na TV FPF, o jogo de abertura do campeonato. Você vê aí os gols e os melhores momentos da partida. George, você que acompanhou de casa esse jogo, qual a visão que você teve dessa partida? Uma partida onde sobrou mais. A gente ia falando sobre essa diferença do Campeonato Pernambucano. De um lado a gente tem equipes que decidem apostar nos mais jovens. E do outro lado equipes que decidem apostar nos mais maduros, mais maturados, né? O Retrô, logicamente, fez uma vantagem. Primeiro por manter a base de um time do ano passado. E também pela experiência. A gente viu o Fernandinho inspirado fazendo dois gols. A gente viu o Giva, que já está na equipe do Retrô também há um bom tempo. Jogador que já conhece o Campeonato Pernambucano. Guilherme Paraíba também, jogador que tem passagem por vários estados daqui do Nordeste. E também fez um bom jogo. Sobrou mais o Retrô por estar em conjunto há mais tempo. E também pela maturidade, não que a maturidade seja uma grande diferença nesse estilo de confronto. O Porto também deu uns perigos no jogo, né? Mostrou que tem um potencial, mas ainda vai precisar desenvolver mais com o treinador Luciano Ribeiro. A gente tá vendo aí o primeiro gol da equipe do Retrô, marcado pelo Giva. Boa jogada, né? Primeiro tempo da equipe do Porto foi muito bom, né, George? A gente viu que as melhores oportunidades, as principais iniciais da partida, foi da equipe do Porto. Tomou as rédeas do jogo ali no início e acabou sendo muito importante. Mas a experiência no final contou muito, principalmente desse aí que tá com a bola, do Fernandinho. Fez uma partida espetacular, marcou dois gols. Então, conseguiu ter... colocar em prática essa questão da experiência dele, da qualidade dele, de colocar... Em prática também a questão de ter a responsabilidade de ser o cara do time da equipe da Fênix, né, Shelge? Isso, como você falava, né, a equipe do Porto fez um bom primeiro tempo, né, fazendo frente ao Retrô, que é um dos favoritos ao título, é o atual vice-campeão pernambucano, né, mas, como você falou, a diferença também vai na maturidade, então, às vezes, quando você pega um jogador mais jovem, de frente pro gol, a ansiedade pode acabar atrapalhando, a afobação, na hora de uma troca de passe, ali no último terço, e essa experiência que vem a diferença do Fernandinho, de um Giva, ali, pra finalizar e concluir, e fazer o resultado se concretizar.
George, pela frente a gente vai ter, voltando a falar de Central e Afogados, um jogo que tem um histórico de empate. Então, sem dúvida alguma, o torcedor nem de um lado nem de outro quer isso, mas também a gente tem um histórico de bons jogos. De jogos disputados, cada espaço do campo ali, uma briga por espaço danado, principalmente se tratando de Mauro Fernandes e Pedro Manta. Essa briga por espaço deve se repetir, não é isso? Com certeza. Primeiro porque são equipes que são protagonistas no interior, né? A gente pode voltar alguns campeonatos pernambucanos. A gente vai ver o Central chegando sempre muito forte, semifinal. Uma vez na final, como em 2018. Tem o próprio Afogados também, que é pedra no sapato de muitas equipes do próprio trio de ferro da capital, que sempre são mais favoritos ao título, mas que incomoda também bastante o Afogados, né? Então, não só esse confronto Central e Afogados, mas outros confrontos também abrem esse leque, né? Pra ser um jogo bem pegado. A gente vai ter um Central e Porto próxima semana, que é o clássico matuto. Apesar da baixa idade da equipe do Porto, a gente sabe que vai ser um jogo muito pegado. É clássico, ninguém quer perder. É um clássico tradicional. Do mesmo jeito que a gente vai ter também um Afogados e Maguari. Maguari é uma equipe mais ascendente, foi reativada há 2 anos. Fez um bom campeonato pernambucano ano passado. E com certeza vai fazer um jogo truculento também. Então não é só esse jogo, Davi. São várias partidas do campeonato pernambucano, principalmente entre equipes do interior, que vai ser bem pegado assim. Vou pedir a minha produção para voltar com as imagens direto do Lacerdão. E agora é com você, George. Com você e o Romildo Lacerda. Boa transmissão, boa sorte e, sem dúvida alguma, um bom jogo para o torcedor pernambucano. Simbora, Davi. Já chega o Romildo também aqui. E a gente já vai pedindo para o torcedor já se inscrever no canal para poder comentar, né, deixar sua mensagem, né, dar sua opinião sobre como está a transmissão. Está liberado cornetar também. Está liberado elogiar, que ajuda bastante. E falar sobre as equipes. Muito bem, valeu demais, Davi Vasconcelos, nosso amigo George Lucas também. A partir de agora, vamos juntos nas emoções. A partir de agora, vamos contar a história de mais um grande jogo pelo Campeonato Pernambucano da Série A1 de 2024. Expectativa de jogão, expectativa de fortes emoções. E você só acompanha aqui, exclusivo na tela da TV FPF Bet Nacional. Imagem já do estádio José Luiz Lacerda, o Lacerdão em Caruaru, para receber Central e Afogados. As equipes já estão entrando em campo, já estão entrando no gramado. As equipes se preparando para ficar perfiladas no gramado do Lacerdão. O Afogados com seu uniforme número 1. Em branco, em detalhes azul, é o tricolor do sertão, é a coruja, a equipe do Central, com seu uniforme também número 1, o alvinegro do Agreste, é a patativa contra a coruja. São as emoções do pernambucano, da Série A1 de 2024, e você curte junto com a gente a partir de agora. E vamos para a execução do hino do estado de Pernambuco. Tá tudo pronto. As equipes já estão escaladas, a expectativa da estreia, a ansiedade de iniciar a campanha do Campeonato Pernambucano para Afogados e Central, duas equipes que têm jogadores experientes, no comando técnico também, a experiência do Mauro Fernandes de um lado, o Pedro Manta de outro, tudo pronto para a bola rolar, hein? Ao vivo, você curtindo só aqui, na tela da TV FPF Bet Nacional. É o jogo de fechamento da primeira rodada do Pernambucano entre Afogados e Central. Central e Afogados. Hino do estado de Pernambuco. Já executado no estádio Lacerdão, o cumprimento entre os atletas com a equipe de arbitragem. Vamos aproveitar para passar a escalação. Daqui a pouquinho a gente passa a escalação, porque a bola vai rolar para os 45 minutos iniciais.
Tá aí o cumprimento entre os atletas. O Central, duas vezes vice-campeão do Pernambucano, em 2007 e em 2018. 2018, como conversou no pré-jogo Davi e George, no comando quem estava era o Mauro Fernandes. Chegou até a grande final contra o Náutico. O Central ficou com o vice-campeonato duas vezes em 2007 e em 2018. Tá aí o Afogados. O Afogados que chega para sua oitava participação na Série A1, hein? E olha só, informando para você que o Náutico ampliou o placar em 2-0 em cima do Flamengo de Arco Verde lá nos Aflitos. 2-0 para o Náutico. Vai movimentando aí a tabela de classificação. Esse jogo entre Central e Afogados é o jogo de fechamento da primeira rodada, rodada de abertura. A gente vai passar durante o jogo toda a movimentação da tabela do Campeonato Pernambucano, mas informando que o Náutico fez o segundo gol em cima do Flamengo de Arco Verde lá nos Aflitos. Aí agora você está vendo o Alvinegro do Agreste, a Patativa. Direto do Lacerdão em Caruaru. É a estreia de Central e Afogados pelo Pernambucano da Série A1 de 2024. E uma curiosidade desse duelo entre Central e Afogados é que nunca teve um vencedor, hein? Em 5 jogos, 5 empates. E o mais curioso ainda é que todos os empates foi pelo mesmo placar de 1-1. Nunca houve um vencedor no duelo entre Central e Afogados. Será que é hoje, hein, que esse tabu vai ser quebrado? Quem vai vencer vai largar com os 3 pontos. Já já a bola rola para os 45 minutos iniciais. A expectativa da torcida da Patativa, a expectativa da torcida do Afogados, a torcida da Coruja do Sertão. Tudo pronto. O Central com seus destaques, o Moacir, né? Uma grande contratação, de volta ao Central, depois de 16 anos, ele foi revelado pela Patativa, conquistou com o Alvinegro do Agreste em 2007 o vice-campeonato. Moacir teve passagens pelo Corinthians, pelo Sport, disputou Libertadores. Grande contratação, novamente, né, voltando para a equipe do Central, assim também como Jefferson, goleiro, que vai entrar como titular, hein? Goleiro Jefferson já foi campeão pernambucano com o Náutico em 2021. E tá aí o Afogados. Afogados também que teve o seu elenco quase todo, permaneceu da temporada passada em que o Afogados foi campeão da Série A2 do Pernambucano. Time entrosado, peças experientes. Promessa de um grande jogo, hein, George? Com certeza, Romildo. Como eu vinha falando com o Davi no pré-jogo, um confronto entre equipes que vão entregar bastante nesse campeonato, que tem uma ambição muito grande de passar para a fase mata-mata, né? O caso do Central, que fez um investimento muito mais forte no quesito experiência em relação ao ano passado, e o próprio Afogados também, que fez um investimento forte para manter suas peças que foram destaque na Série A2. É o caso do Everton Luiz, é o caso do Danilo Bala, do Doda, muito experiente, passagem pelo futebol paraibano, pelo Cuiabá, por aqui, pelo próprio Central, por exemplo, e que traz muita experiência. Então é um confronto entre duas equipes que com certeza vão ser protagonistas no campeonato também. Vai começar o jogo, hein? Vamos para os 45 minutos iniciais de partida. Para a estreia de Central e Afogados pelo Pernambucano da Série A1. Direto do Lacerdão, torcida do Central em peso acompanhando. Apita o árbitro, rola a bola, começa o jogo. Vamos para os 45 minutos iniciais entre Central e Afogados.
Será que agora vai ter um vencedor no duelo? Sempre houve empate. Agora tá valendo estrear com o pé direito. Tá valendo os 3 pontos. Já para sair na frente na primeira rodada. E vence embora já o time do Central no ataque. Essa bola ficou de graça pro goleiro Maltos. Da equipe do Afogados. O Afogados que veio para campo no esquema tático 4-3-3 com Maltos no gol. Na lateral esquerda, Danilo Bala. Na lateral direita, Felipe Pacajus. A dupla de zaga, Márcio e Everton Luiz. No meio, Gabriel Alves, Roberto e Doda. Doda que é ex-central, hein? E no ataque, Palominha, Eric e Rodrigo. Esse é o time do Afogados. O time do Central, que veio para campo com o goleiro Chapa no gol. Na lateral esquerda, Alan Pires. Na lateral direita tem o Rafael Peixoto. A dupla de zaga é o Lucão e Yuri Mamute. No meio de campo, Henrique Silva, Erivelton, Murilo Rangel, Moacir. E no ataque, Zé Arthur e o Júnior Pirambu. No esquema tático 4-4-2, a equipe do Central. E você acaba de passar a escalação, Romildo. O Davi trouxe um dado muito interessante no pré-jogo do estilo de jogo do Mauro Fernandes. Treinador que sempre preza muito por essa saída de pé em pé. E aí a gente vê muito isso pela dupla de volante do próprio Central. A gente tem o Moacir, que é um jogador que sai muito bem com a bola. Já foi lateral direito também. E tem o Henrique Silva, jogador muito interessante. Já passou pelo futebol caruaruense, né? E um jogador que tem boa saída de bola, né? E que com certeza soma bastante. A gente não tem aquele cabeça de área tão grosso, né? No caso, são dois jogadores que tem muita facilidade para sair jogando. Chegamos à marca já dos primeiros 2 minutos de bola rolando. Aí a briga pela bola, tenta ficar com ela o time do Central já no campo de ataque. Na entrada da área, bom passe. Não conseguiu completar a jogada, deixou passar. Ficou para ninguém. Evita a saída, recupera a posse de bola Afogados. Na verdade não, a arbitragem disse que essa bola saiu, é arremesso lateral. Equipe de arbitragem. Quem apita o jogo é o Michelangelo Júnior, auxiliado por Fernando Júnior e Victor Paz Barreto. O quarto árbitro é Thiago Nascimento dos Santos. Aí o Central de novo com a posse de bola. Marcado por 2, fez o passe. Recomeça atrás. Voltando para o sistema defensivo. A equipe da Patativa. Olha para frente. Completa a jogada. Trabalha essa bola pelo lado esquerdo. Tentativa de passe à frente. Marcação aperta. Manda para a lateral. Apareceu por ali o Palominha. Vai para a cobrança, Alan Pires. Palominha é muito bom jogador. Bom lembrar que ele teve passagem pelo Salgueiro ano passado. Fez um bom campeonato pernambucano. Segue agora no Afogados. É um dos jogadores também, dos tantos que estão em campo, que está familiarizado já com o nosso campeonato pernambucano. Já cobrado arremesso lateral. Tenta ficar com a posse de bola o time do Central. De novo a marcação apertou. Manda para fora, manda para a lateral. Tá aí o Pedro Manta, técnico da equipe do Afogados, técnico campeão da Série A2 do Pernambucano. Esse conhece o Afogados, hein? É a 8ª passagem do Pedro Manta no comando da equipe do Afogados. E uma curiosidade é que o Pedro Manta já trabalhou tanto como técnico treinando a equipe ou na comissão técnica, como membro da comissão técnica de todos os times que estão disputando a Série A1 do Pernambucano, hein? Experiência do Pedro Manta. Deixa eu ver esse cruzamento, o primeiro escanteio, bola na área, o toque de cabeça pro gol! Gol! Do Central! Abre o marcador, faz a festa, torcida da Patativa! Aos 4 minutos jogados do primeiro tempo. Na bola parada, na cobrança de escanteio. A cabeçada para o fundo da rede. Moacir é dele. Cria da base do Central. 16 anos depois, de volta Patativa e fazendo o primeiro gol do campeonato pernambucano com a camisa do Central. Tinha que ser dele, Moacir, 1-0, George.
Clube da cria, né, Romildo? É, o Central vinha tendo mais posse de bola, né? Consegue sair na frente por também ter conseguido a primeira bola parada ali de escanteio. Claro que isso não quer dizer nada ainda, é muito cedo, né? Mas sair na frente é uma vantagem muito boa. É, eu tinha destacado o Moacir e nessa dupla dele com o Henrique Silva a possibilidade de serem dois jogadores que chegam muito ataque, o Moacir prova isso. E também destacar o belo levantamento pro Doda na área, né? O Doda é um jogador mais experiente, mais cadenciado, mas que consegue pegar muito bem na bola e ser um bom jogador nessa bola parada, o que leva vantagem demais. Aos 4 minutos do primeiro tempo, o Central está na frente. 1-0 para a Patativa. Moacir, cria da base, revelado pelo Central. Jogador rodado no futebol brasileiro. Foi ele quem fez o primeiro gol do Central no Pernambucano. E vem de novo a equipe da Patativa para o ataque. 6 minutos jogados da primeira etapa. Impedimento marcado, subiu a bandeira, estava à frente. Em posição irregular, é posse de bola favorável ao Afogados. Só para destacar, Romildo, informação que chega aqui do nosso talentoso repórter Davi Vasconcelos, é que essa jogada trabalhada no escanteio do Doda para o Moacir, Moacir aparecendo como surpresa ali, como homem surpresa ali, foi muito trabalhada durante a semana do Central. E já na primeira rodada, né, colhe frutos, sai na frente do Central em jogada que foi muito trabalhada pelo Mauro Fernandes. Já no primeiro lance de perigo, na primeira chegada do Central, primeira finalização convertida em gol. 1-0. Ainda 6 minutos, tem muito a acontecer. Tem muito jogo pela frente. São duas camisas tradicionais do futebol pernambucano. Duas camisas de torcida. É Central e Afogados. E você curtindo junto com a gente o fechamento da primeira rodada. E vem descendo de novo no contra-ataque em velocidade. O passe foi bom, livre de marcação na entrada da área. Puxou para o meio, batida para o gol. Direto para fora. E mais uma vez, tá sendo até repetitivo eu falar aqui, Romildo, mas é muito interessante essa dupla de volante do Central. Mais uma vez, uma jogada começa trabalhada pelos dois. O Henrique Silva tomando a bola, acionando o Moacir, que consegue disparar muito bem e achar ali o Zé Arthur. É, eu tinha então uma dúvida no começo do jogo, Romildo, como ia ser a configuração do... Foi o Pirambu, na verdade, que finalizou. E eu tinha uma dúvida no começo do jogo como ia ser essa configuração de ataque da equipe do Central, né? Tanto o Pirambu quanto o Zé Arthur são homens que podem fazer esse papel de homem de área. No caso, o Pirambu tá um pouco mais solto ali, mais flutuando, né? Tá mais aberto pela esquerda, enquanto o Zé Arthur joga mais centralizado. Tem arremesso lateral a favor do Afogados. Faz o lançamento à frente. A disputa pela bola vai sobrar no grande círculo. Não bate, rebate, não perde, ganha. Tenta descer pro ataque, equipe do Afogados. Aí domina, bota na frente, fez o passe. Conseguiu achar na entrada da área. Acabou se atrapalhando. Mas a arbitragem diz que a bola tocou na mão, hein? Pegou falta de ataque, portanto, posse de bola favorece ao time do Central. Você acompanhando junto com a gente na tela da TV FPF Bet Nacional. Obrigado demais pela sua companhia. Vem chegando, chama todo mundo, compartilha. Além disso, deixa o seu like, hein? Aperta no gostei. Se você ainda não é inscrito, inscreva-se para participar junto com a gente. Manda aí a tua mensagem, diz para quem você está torcendo, da onde você está acompanhando. Tenta até arriscar o palpite, hein, do placar do jogo. Como a gente já mostrou no início da transmissão, sempre empate. Sempre empate em todos os confrontos entre Central e Afogados. Será que hoje esse tabu vai ser quebrado, hein? Então participa com a gente, manda aí a tua mensagem. E o Jean Carlos já tá por aqui no chat, Romildo, torcendo, ele é direto de Sertânia, ele é de Sertânia, interior do estado, e tá torcendo já pra uma virada do Afogados, viu? É, se fala muito que 1-0 é placar perigoso, e também é muito perigoso sair na frente tão cedo. Vai você. Deixa eu ver se ataque agora do Afogados, saiu o goleiro, conseguiu defender na primeira, afasta a marcação do Central, tira dali. Chegada agora perigosa da equipe do Afogados. Essa bola ultrapassou a linha. Tem arremesso lateral a favor da Coruja do Sertão. Vamos chegando à marca dos primeiros 10 minutos. Aí na entrada da área. Recupera o time do Central de novo a posse de bola. Dá um chutão para frente e tenta afastar o perigo. Marcado por dois. Não conseguiu sair da marcação. A arbitragem mandou seguir. Diz que não foi falta. Aí um bate-rebate. Pressão total. A marcação, essa bola acabou saindo, é arremesso lateral favorecendo a equipe da Patativa.
10 minutos cravados. 1-0. Moacir foi quem fez pro central. Tem arremesso lateral, já cobrado. Lançamento à frente. Afasta. Tira dali do perigo. Tenta descer agora pro contra-ataque. Equipe do Afogados em velocidade. Saiu do primeiro. Tentou botar na frente. Foi pro chão. Falta nele. Falta marcada a favor do Afogados. Você está vendo a repetição do lance novamente. Tentou sair da marcação, deixou o pé ali, falta claríssima. Vem levantamento para a área. Momento perigoso agora a favor da equipe do Afogados. Na bola parada, quem sabe o gol de empate. Todo mundo dentro da grande área do central. Ali na risca da entrada da área, hein? Autorizar o árbitro. Será que vem jogada ensaiada? Será que vai tentar arriscar direto pro gol, hein? Tá mais pra jogada ensaiada. Vem cruzamento aí na entrada da área. Vamos ver. Já autorizado. Na perna esquerda, levantamento. Quem é que sobe de cabeça? Saiu o goleiro Chapa pra dar uma tapa nela e mandar pra longe. Afastar o perigo. Evita a saída. E agora tem arremesso lateral a favor do central. Mandando, portanto, um abraço para todo mundo que está curtindo junto com a gente. Cristiano Araújo, muito boa transmissão, parabéns. Assim vou poder assistir os jogos do meu time. Do Primeiro Velto, em camisa 7 do Central. Direto de Fortaleza, no Ceará. Abração, Cristiano. José Albuquerque também está junto com a gente. Direto de São Paulo, um abração para você. Agora tem falta, arbitragem marcando posse de bola que favorece a equipe do Afogados, perdão. 12 minutos jogados esse primeiro tempo. Se você ainda não se inscreveu, já se inscreve no canal. Ativa as notificações também para não perder nenhuma próxima transmissão. Só está começando o Pernambucano. Se inscreve no canal, hein? Nossa meta para esse jogo é de 90 mil inscritos. E lembrando que tem um possível sorteio, hein? Chegando à meta de 100 mil inscritos, tem um sorteio da bola oficial do Pernambucano. Deixa eu ver esse cruzamento para a área na segunda trave. A bola vai saindo pela linha de fundo. E é escanteio a favor da equipe do Afogados. Tem mais uma bola parada a favor da Coruja. Vem de novo o levantamento para dentro da grande área. Todo mundo dentro da grande área da equipe do Central. Para tentar afastar o Afogados, tentando empatar o jogo. 13 minutos. A arbitragem pediu para esperar. Tinha jogador ali no chão. O jogo está parado. Apareceu camisa 5 da equipe do Afogados, naquele empurra-empurra, o Gabriel Alves. No momento, na verdade é o Everton Luiz. Pode falar, Jorge. No momento que o Afogados começa a crescer mais no jogo, não finaliza tanto, mas começa a ganhar algumas faltas ali perto da área e leva perigo, a gente informa que essa defesa central é toda nova, né? O Jefferson não estava no central ano passado, assim como o Yuri, o Lucão, o Alan e o Peixoto. O Peixoto já conhece o futebol pernambucano, ano passado jogou o campeonato pelo Maguari. Muito bem. Tem cartão amarelo, hein? Pro Erivelton. Também tem cartão amarelo para o jogador do Central. Tava naquele empurra-empurra, já a gente confirma. Mas o Erivelton tá amarelado. Já autorizado pelo árbitro. Agora sim, um escanteio cobrado. Bola fechada de cabeça por cima do gol. Vai direto pela linha de fundo. É apenas tiro de meta. Primeira finalização do Afogados no jogo, Romildo. Momento que começa a gostar mais da partida, dá uma diminuída nesse ímpeto do Central. O Central começou mais em cima, tanto é que saiu na frente do placar. Teve o primeiro escanteio do jogo. O Afogados agora começa a rondar mais a área, não finaliza tanto, na verdade, mas ganha algumas faltas, ganha a bola parada, conseguiu agora um escanteio com a cabeçada do Everton Luiz, levar bastante perigo. Dessa equipe do Central para ataque, confirmando o Everton Luiz da equipe do Afogados e o Erivelton do Central. Erivelton e Everton Luiz, cartão amarelo
Deixa eu ver esse lançamento, tentando chegar a equipe do Central para ataque. Tenta ficar com a posse de bola. Recupera de novo a equipe da Patativa na entrada da área. Vem um chute de longe, houve desvio. Vai saindo pela linha de fundo. Tem escanteio. Na verdade foi Yuri, viu? Confirmando para você. Tá aí na tela, ó. 33, Yuri Mamute. Da equipe do Central. Aquele empurra-empurra. Foi amarelado. E o Everton Luiz também. Da equipe do Afogados. Tem escanteio agora a favor da Patativa. Pelo lado direito de campo vem cruzamento para dentro da grande área. 16 minutos jogados. Olha aí, o Everton Luiz também confirmando para você, cartão para ele. Levantamento, vem mais aberto. Quem é que sobe de cabeça, faz o toque, o desvio. Essa bola vai pela linha de fundo. De novo o Moacir por ali, hein, George? De novo ele. E o Central vai mostrando que a bola parada pode ser uma arma muito forte da equipe no campeonato. De novo o Moacir, dessa vez fazendo um movimento diferente no gol. Ele chega da intermediária para dentro da área, daqui ele já faz uma movimentação interna na área. Chega ali na cabeça da pequena área, faz o desvio com muito perigo. Mais uma vez tem que levar muita atenção à defesa do Afogados a essa movimentação do Central dentro da área. Tem posse de bola de novo, a Patativa. Marcação apertada, consegue ficar com ela o time do Afogados. Tenta descer para ataque, um bate-rebate danado. Deixou de calcanhar, não tinha ninguém. Fica com a posse de bola, agora o Central dá um chutão para frente. Continua no ataque. Pelo lado direito de campo, virando o jogo. Boa bola na frente, um bom passe, posição legal na entrada da área. Esticou demais, levou para o fundo. Tem escanteio, hein? Último toque do jogador do Afogados, afastando. Boa chegada agora da equipe do Central. Ótima versão de leste-oeste da equipe do Central, né? De um lado para o outro. Acaba conseguindo levar muita vantagem quando faz esse movimento, né? E pega a equipe adversária de surpresa. Né? Boa chegada do Erivelto, acabou esticando mais a bola, mas contou com a sorte também, escanteio para o Central e pode levar perigo de novo na bola aérea. Mais uma bola parada a favor da equipe da Patativa. É o segundo escanteio. Bola levantada, fechadinha na primeira trave. Toque de cabeça por cima do gol, vai direto para fora. É apenas tiro de meta. TV FPF Bet Nacional, o futebol pernambucano passa por aqui. Se inscreva, ative também as notificações para não perder nenhuma próxima transmissão da TV FPF Bet Nacional. Se você não é inscrito, hein? Tá perdendo, hein? Aperta aí no botão, inscreva-se, é de graça, não custa nada. E acompanhe todos os jogos da TV FPF Bet Nacional. Vamos chegar à marca de 90 mil inscritos, hein? Jogo grande desse. Duas camisas tradicionais do futebol pernambucano. Dois times de torcida. De história aqui no futebol pernambucano, né? O Afogados tem apenas 10 anos de fundação. Foi fundado em 18 de dezembro de 2013. Mas já teve jogos históricos aí, né? O jogo marcante, aquele de 2020, todo mundo lembra, da equipe do Afogados, a classificação contra o Atlético Mineiro nos pênaltis, classificação heróica na Copa do Brasil 2020. E eu falei esse dado no pré-jogo, Romildo, tá em campo o homem que bateu o pênalti que acabou sacramentando a eliminação do Galo naquele dia, que é o Everton Luiz, tá amarelado já, zagueiro. Foi ele que bateu o pênalti contra o goleiro da equipe, o Michel Fracaro, na época goleiro da equipe do Atlético Mineiro, que acabou eliminando o Galo na competição da Copa do Brasil. E essa aqui é a quarta passagem do Everton Luiz, hein? Já entrou pra história do Afogados da Engazeira. E o Central? Central tem 104 anos de história, fundada em 15 de junho de 1919, ou seja, torcida dos dois lados, torcida da Patativa, torcida da Coruja do Sertão. Então inscreva-se no canal, fez o drible, tenta sair da marcação, vem um cruzamento para a área, afasta, tira o perigo, sobra de bola ainda, tenta ficar com ela a equipe do Afogados no campo de ataque. A arbitragem parou, hein? E tem cartão amarelo. Cartão amarelo para o camisa de número 9 da equipe do Central. Está amarelado o Zé Arthur. Você está vendo aí a repetição de novo do lance?
a tentativa de ficar com a posse de bola. Deixou o braço ali, Zé Arthur. Cartão amarelo para ele. Está pendurado, portanto, na partida o camisa 9 da equipe do Central. 20 minutos do primeiro tempo. Em posse de bola a favor do Afogados. Vem mais um cruzamento para a área. Todo mundo na expectativa agora da torcida da Coruja do Sertão. Na perna direita vai fazer esse lançamento lá para dentro da grande área. Bola levantada, vem na segunda trave. Acabou tocando no meio. Tá vivo ainda, tira dali, afasta mal, ainda o Afogados, vem outro cruzamento, sai o goleiro, dá o tapa nela. Aí na sequência, a posse de bola fica apenas para a equipe do Central. Chegamos à marca de 21 minutos desse primeiro tempo, hein, George? A equipe do Central começou na frente, pressionando, já fez 1-0, mas agora o jogo tá mais equilibrado, né? É, o jogo começou a dar uma equilibrada e consequentemente também esfria, muito pela consequência de ser o primeiro jogo do campeonato, né? É começo de temporada, então as equipes não estão tão entrosadas ainda. A gente teve um Central começando nos primeiros 5, 10 minutos ali num ritmo muito forte, tanto é que sai na frente cedo, faz o gol em 5 minutos, né? Através de uma bola parada, e depois o Afogados equilibra o jogo, né? O Afogados vem marcando ali na meia pressão, não vai tanto nesses zagueiros do Central, tenta neutralizar mais o Henrique Silvio e o Moacir, que são jogadores que têm boa saída de bola, o Doda também, que faz a flutua ali pela volância, né? E o jogo vai ficando mais equiparado, né? Não é um jogo onde as equipes trabalham mais a bola, conseguem filtrar e finalizar. As equipes acabam ganhando a falta, a bola parada por ali, e conseguem finalizar assim. É fruto da dinâmica do começo de jogo, do campeonato. A equipe ainda está se entrosando, né? As equipes estão se conhecendo e vão de forma mais cautelosa para finalizar e para jogar a partida. É isso, é como você bem falou, né? Estreia de campeonato, aquela ansiedade. A equipe do Central fez 2 jogos de pré-amistoso, de preparação. Contra o Cruzeiro de Alagoas, empatou em 0-0. E contra o Serra Branca da Paraíba, também um empate em 1-1. Já a equipe do Afogados também fez jogo de preparação para a temporada 2024. Enfrentou o 13 da Paraíba no último amistoso, perdeu por 1-0, mas conseguiu vencer o Estudiantes, também da Paraíba, e a seleção de Custódia. E agora tem mais uma falta a favor da equipe do Afogados, hein? Falta em cima do capitão da Coruja. E o Central começa mais, humilde, a picotar o jogo, né? Não sei se é uma estratégia do Mauro Fernandes fazer essa chamada falta tática, né? Na hora da construção da equipe do adversário. Faz uma falta mais simples ali, sem ser tão brusca, pra aí quebrar essa construção, né? Pode ser um pouco perigosa, porque chama muito o adversário pro jogo, né? Perde a possibilidade de contra-ataque, né? E também, claro, dá a bola parada pra equipe rival. 22 minutos, 23 na verdade. 24, o tempo passa rápido. 1-0 para o Central, gol de Moacir. Tem falta a favor do Afogados. Já foi autorizado. Será que vem chute direto para o gol? A pancada, defendeu o goleiro, o rebote, tira dali. Veio um foguete, uma pancada de longe, o goleiro chapa. Conseguiu defender do jeito que pôde. Arriscou para o gol, hein? Veja de novo, olha só. Olha que chute. Raspando a grama, veio pegando fogo. O goleirão chapa. Teve que defender de qualquer jeito, tirar o perigo. E mais uma finalização que vem por meio da bola parada, né? Um chute traiçoeiro ali. O Jefferson estava ligado, acabou colocando ela para o lado, né? Não arriscou encaixar. É a segunda intervenção do Jefferson no jogo, Romildo. E falar também sobre esses goleiros do Central nesse ano. Traz o Jefferson, que é um goleiro que já foi campeão estadual com o Náutico, tem acesso da Série C para a Série B, sendo muito decisivo. É um jogador que é muito bom nas cobranças de pênalti. É um goleiro pegador de pênalti. Né? E também a gente fala sobre os reservas. Mondragon, goleiro que tem história aqui no estado, uma passagem interessante pelo Salgueiro. E também a chegada do Chapa, né, que fez um ótimo campeonato pernambucano ano passado pela equipe do Maguari.
E a gente já vai falando também, já emendando também, Romildo. Por enquanto, menos de 1.500 inscritos a gente trouxe para nossa transmissão, para a gente chegar a 90 mil. Então a gente já pede para o torcedor chegar com a gente e ajudar a bater essa meta. Lembrando, claro, se a gente chegar aos 100 mil, a gente vai sortear a bola do campeonato. É isso, menos de 1.500 inscritos para chegarmos à marca dos 90. Vamos juntos, hein? Inscreva-se! E eu já desafio o torcedor, desculpa, Romildo, pra ver se a gente consegue chegar a essa marca antes do final do primeiro tempo, né? Vamos lá. Apenas 1.500, hein? Menos de 1.500. Nós temos nesse momento 9 mil, mais de 9 mil aparelhos conectados, hein? Vamos chegar aí na marca dos 90 mil inscritos na TV FPF Bet Nacional. Você curtindo junto com a gente as emoções do Campeonato Pernambucano. A temporada só tá começando, tem muito ainda pela frente. Tem as competições de categoria de base. Depois tem o Pernambucano da Série A2. Tem o Pernambucano da Série A3. Seu time com certeza vai passar aqui na tela da TV FPF Bet Nacional. Vamos juntos! Vem descendo de novo a equipe do Central. A troca de passes. Pressionando no campo de ataque a Patativa. Vai vencendo por 1-0. Prefere voltar atrás, a marcação apertou, recomeça o jogo no sistema defensivo. Aí pelo lado direito, faz o passe, marcação vai chegar, lançamento à frente. Acabou se atrapalhando, teve que mandar para fora. É arremesso lateral a favor da equipe do Alvinegro do Agreste. E o Central aproveitou muito pouco esse lado direito, né? Até aqui, 26 minutos de jogo. Peixoto apareceu muito pouco na partida e o Erivelto também. A equipe vai construindo mais pelo meio e às vezes achando o Zé Arthur ali pela esquerda. Mandando abraço para o professor Manuel, direto de São Paulo. Torcedor do Santa Cruz, hein? Tá acompanhando junto com a gente. Um abração para você. Deixa eu ver se é ataque da equipe do Central na entrada da área. Marcação aperta. Uma confusão total. A equipe da Patativa conseguiu agora achar um passe. Deu um chute cruzado. Defendeu. Agarra, segura firme o goleiro Maltos. E foi justamente eu falar, né, Romildo, que a equipe do Central consegue fazer uma finalização que começa ali pelo lado direito. Peixoto começa a aparecer no jogo, boa participação do Erivelto, né, acionou bem o Zé Arthur, boa finalização, seguro demais o Maltos. Pedro Félix aqui no chat do YouTube tá dizendo, eu quero essa bola. Tem que se inscrever, hein? Chegar à marca de 100 mil inscritos, tem um sorteio da bola oficial que tá bonito, hein, do Campeonato Pernambucano da Série 1 2024. Para você aí, jogar com os amigos, fazer aquela pelada no fim de semana. Bola oficial do Campeonato Pernambucano 2024. Olha só que moral. Mas primeiro vamos bater a meta dos 90 mil inscritos. Vamos juntos. É você daí, acompanhando junto com a gente, participando, chegando junto, torcendo pelo seu time. Num show de transmissão da TV FPF Bet Nacional. Vem de novo Afogados, querendo empate. Vamos chegando à marca de quase meia hora de bola rolando. Primeiro tempo de jogo. Volta mais atrás. Trabalha a dupla de zaga do Afogados. E a torcida está animada lá no Lacerdão, hein? Torcida do Central, torcedores também do Afogados. Presentes, curtindo de pertinho, hein? Direto de Caruaru, a capital do forró. Vem descendo de novo o Central pela linha de fundo. Chega a marcação, faz o corte, manda pra fora, tem escanteio. Tem bola parada a favor da Patativa. Você tá vendo aí o Moacir em destaque. Tá aí o Doda. Não, na verdade o capitão, o Murilo, da equipe Central, perdão. Doda é ex-central, tá do lado do Afogados, hein? Eles são semelhantes fisicamente e acabam confundindo a gente. Será que vai ter lei do ex, hein? Rapaz, é uma das leis que mais funciona no Brasil, viu? Deixa eu ver agora essa chegada no Central. Dentro da grande área, o cruzamento rasteirinho. Sai o Maltos pra ficar com ela. Mas a defesa, o goleiro do Afogados. E participando do jogo novamente o Maltos, goleiro interessante. Tem passagem de formação nas categorias de base do Corinthians. Passou também pelo Famalicão de Portugal. Chega esse ano para substituir o Cris, que fez a Série A2 ano passado pelo Afogados, mas partiu para o Petrolina. Naldo Bezerra está dizendo, sou de Caruaru, moro em São Paulo, estou assistindo. Valeu, Naldo.
Também quem tá por aqui é o Bartolomeu Alves. Tá dizendo, vamos pra virada Afogados. Mas quem chega no ataque agora é o central. Pelo lado esquerdo de campo, vem carregando. Fez a fita, tenta sair da marcação, último toque. A bola acabou saindo pela linha de lado, é arremesso lateral. Olha aí o Pedro Manta, técnico da equipe do Afogados, na sua 8ª passagem pela Coruja do Sertão. Foi campeão invicto na Série A2, o primeiro título do Afogados. Experiente técnico do futebol pernambucano, já passou por todos os times que estão disputando a Série A1 de 2024, hein? Desce de novo a Coruja, tentando o empate. Chega na entrada da área, faz o cruzamento. Essa bola passa por todo mundo, vai saindo pela linha de fundo, é apenas tiro de meta. Cruzamento com liberdade do Samuel, só que faltou achar alguém. O Samuel é um lateral que vai mesmo, se manda, né? Sempre tá ali espetado nesse último terço do campo. É, o Afogados vai fazendo a construção de jogo onde o Gabriel baixa entre o Everton e o Márcio para fazer essa construção de jogo, né, enquanto o Samuel espera mais essa bola. Né, a equipe tem uma dificuldade nessa transição e acaba que o Samuel fica um pouco isolado, né, tanto ele quanto o Palominha não estão recebendo tanto essa bola para conseguir construir ali perto da defesa do Central. Cláudio Portela, aí, jogador do Central, está acompanhando direto de São Paulo. Está na torcida pela Patativa. Abração para você, Cláudio. José Bonfim Ferreira, todo mundo acompanhando. Troca de passes da equipe da Patativa agora no ataque. Tenta fazer o giro, sair da marcação, a arbitragem pegou falta. Já passamos de meia hora de bola rolando, hein? Chegamos à marca de 32 minutos do primeiro tempo. Tá vendo de novo aí a repetição, um detalhe do lance. A falta em cima. Jogador da equipe do Central. Bola parada, portanto, favorece a Patativa. Aí se prepara para a cobrança. Murilo Rangel. Se posicionando na perna esquerda. Todo mundo na entrada da grande área do Afogados, hein? Momento de perigo agora a favor do Central. Tentando ampliar o marcador. Murilo Rangel na bola. Na perna esquerda. Já foi autorizado. Faz o levantamento. Não, preferiu jogar de saída. Era só a chegada no central. Bateu direto pro gol. Maltos espalma. Manda pra linha de fundo. O Murilo enganou todo mundo, hein? Tava ali com aquele braço levantado, fingindo que ia mandar essa bola na área. Não, jogada de saída. Olha só o passe. Essa bola chegada para o Zé Arthur, bateu cruzado, o Maltos estava esperto, mandou para a linha de fundo. Tem escanteio. E vai tirando da cartola todas as jogadas ensaiadas, central até aqui, muito bem, sempre levando perigo. Murilo Rangel de novo, o homem da bola parada. Camisa 10 da Patativa, lançamento para a área, Maltos saiu, sobrou na entrada da área, veio o rebote, o chute em cima da marcação, mas a arbitragem parou, pegou falta de ataque. TV FPF Bet Nacional, futebol pernambucano passa por aqui. Inscreva-se no canal. Também deixa o seu like, hein? Chega junto aí também no like, aperta no gostei, ativa as notificações. Vamos juntos nas emoções do pernambucano. Sobra de bola favorece a equipe do Afogados. Marcação apertou. Consegue ficar com ela. Vem de novo pro ataque a Patativa. Falta. Bola parada. A favor do Central. Marivalda Ferreira. Tá pedindo um abraço pro filho. Robinho, jogador do Porto de Caruaru. É o próximo jogo, hein? O clássico entre Central e Porto. Porto Central. Quinta-feira, 9 da noite. Jogão, hein? Recomeça aqui o goleiro Chapa. Bola na frente, fez o passe. Vai tentar ficar com ela. Não conseguiu evitar a saída. É arremesso lateral
favoreceu o Afogados. 35 minutos de jogo, hein, George? Por enquanto, Central continua na frente, o Afogados vai chegando pouco a pouco, o tempo vai passando. Como é que você analisa esses 35 minutos de jogo até aqui? A gente viu o Afogados esboçar uma reação, né, Romildo? Colocou o Jefferson para trabalhar em uma bola parada, conseguiu finalizar com o Everton Luiz em um escanteio, mas agora a gente vê o Central retomar as rédeas do jogo nessa fase final do primeiro tempo. Né? Acredito que a dinâmica desse meio campo do Central funciona melhor. Moacir, Henrique Silva e Murilo Rangel são jogadores que sabem conduzir muito bem o time no ataque. Né? Começaram a colocar mais o Peixoto e o Erivelton no jogo, né? E a equipe consegue produzir assim, um volume maior. Enquanto isso, o Afogados não pressiona tanto essa saída de bola, tenta anular sem sucesso esse volante do Central e tem uma saída de jogo um pouco lenta até aqui, com o Everton Luiz, o Gabriel e o Michel, né, sempre tentando procurar espaço no Central e às vezes forçando uma ligação direta que não dá nenhum resultado. Né? O Pedro Mano precisa trabalhar melhor a sintonia da equipe da Coruja. A arbitragem agora pegou falta de ataque, posse de bola favoreceu o time do Afogados. Olha só, mandando um abraço, o Ecleovaldo Ferreira tá pedindo um abraço pra mãe dele, dona Cleonice Ribeiro. O Ecleovaldo tá em Recife, mas a mãe dele tá em Caruaru. Deixa eu ver se ataca agora o Central, chute que vem de longe pro gol! É gol da Patativa! Da torcida alvinegra do Agreste, veja de novo o chute na entrada da área, num contra-ataque da equipe do Central, sem chances pro goleiro Maltos, a bola foi morrer no fundo do gol, mostra o escudo, faz a festa, Júnior Pirambu, é dele, o segundo gol do Central no jogo. Aos 37 minutos da primeira etapa, amplia o marcador. Agora o Central tem dois, o Afogados não tem nada, hein, George? Fruto do que eu falava da dinâmica do jogo, né? O Central tinha retomado seu volume de jogo, começava a levar mais perigo. O Afogados tinha essa dificuldade para sair pro jogo. Num vacilo defensivo, o Pirambu chega. Ele que é um dos principais destaques, né, para essa temporada, né? Tá uma esperança muito grande de gols. Tanto em cima dele, quanto o Zé Arthur, quanto o Murilo Rangel. Os jogadores têm muita bagagem, né? E aproveita. Pirambu foi decisivo, né? Um jogador interessante, forte fisicamente, pode jogar tanto pelo lado como segundo atacante, como centralizado, né? Amplia o jogo, eu falava que sair na frente, né, era um pouco perigoso, podia fazer a equipe se acomodar, mas agora o Central não passa por tantos perigos. Pênalti! Vamos ver, hein? Jogadores do Central estão reclamando, vamos ver se foi pênalti ou se foi ainda fora da área. Pressão total em cima do Arthur Michelangelo Júnior. Aos 38 minutos do segundo tempo. Pressão total agora em cima do Arthur. Vamos ver de novo, olha só. E aí, hein? Veja só. Foi na entrada da área ou foi dentro da grande área, hein? Parece ter sido ali na risca, né? Arbitragem, pegou falta e acertou. Foi fora, né? Foi fora. Acredito que tenha sido fora, Romildo. Michelangelo Júnior acertou, ele estava em cima do lance, bem posicionado. Veja de novo. Olha só. A chegada da equipe do Afogados. O carrinho na bola em cima do camisa 10 do Doda. Foi na linha mesmo, hein? Arbitragem, falta, acertou no lance. O Michelangelo Júnior. E de toda forma, leva muito perigo também, né? Quando você tem um bom batedor. Doda é bom batedor, dali ele pode arriscar uma batida colocada que pode levar muito perigo pro gol de Jefferson. Olha, tá tendo mudança nesse momento. Entrou o Wesley 6, saiu Danilo Bala com o número 2, a primeira mudança na equipe do Afogados. E no primeiro momento eu tinha dito que tinha sido pênalti por toda aquela confusão dos jogadores do Central, mas o Arthur acertou, né? Bem posicionado, perto do lance, marcou falta e é bola parada a favor da equipe do Afogados. Uma boa chance, hein, George? Isso, boa chance, como eu tinha falado. Pra quem pega bem na bola daí, é quase um pênalti.
Então o Doda tem essa característica, o jogador pega muito bem. Uma batida colocada ali pode levar perigo pro gol. Barreira posicionada. Até deitado ali no chão, atrás da barreira, para não deixar essa bola vir rasteira. Momento agora de perigo a favor da equipe do Afogados aos 40 minutos da primeira etapa. Na bola parada, na entrada da grande área. Quem sabe o gol do Afogados para diminuir o resultado, para incendiar a partida. Vai ser autorizado na perna direita. Vamos ver se vem pancada direto pro gol. Vem o chute para fora. Tentou ali o Danilo Bala. Essa bola foi com muita força, direto pela linha de fundo. Acredito que tenha feito mais difícil ali o Wesley, Romildo, que acabou de entrar. Não, na verdade foi o Márcio. Eu acredito que ele tenha feito mais difícil, foi pela força. Ali tem que ter muita precisão para acertar onde ele queria, que era no ângulo. Eu acredito que seria mais uma finalização pro Doda, né? Que tem margem fina para pegar nessa bola e podia bater colocado. Comentando sobre a entrada do Wesley, é mais um dos remanescentes aí da equipe do Afogados. Muito experiente aqui no futebol do estado, 3 acessos da Série A2 para a Série A1, entrando no jogo na vaga do Danilo Bala. Recomeça de novo a jogada da equipe do Afogados, 41 minutos, reta final da primeira etapa. Volta mais atrás, recomeça o jogo no sistema defensivo. Vai vencendo por 2-0 a equipe da Patativa. Moacir e Júnior Pirambu. Vem carregando pelo lado direito de campo. Vai trocando passes da equipe do Afogados, tentando chegar pouco a pouco no ataque. Marcação do central vai fechando os espaços. Aí a tentativa de lançamento à frente. Jogada errada. Aí afasta, tira dali de qualquer maneira, dá um chutão pra frente. Manda pra fora, tem arremesso lateral a favor da equipe do Afogados. Já cobrado, tem pressa o Afogados ainda pra tentar diminuir o resultado no finzinho do primeiro tempo. Aí movimentando o jogo, vai virando de um lado pra outro de campo. Olha agora essa bola. Marcação apertou ali, hein? Tentou ficar com ela, não conseguiu. Segue ainda o Afogados no ataque, vem um cruzamento direto nas mãos do goleiro Chapa. E a gente já vê que o Afogados começa a fazer um jogo pouco inspirativo, né? Sem tanta inspiração. Meio campo não aparece tanto, tá um pouco apagado. Vai você. Deixa eu ver agora esse ataque da equipe do Central. Tentou puxar pro meio, marcação apertou. Fez o corte. Recupera a posse de bola da equipe do Afogados. Deixa eu ver essa saída aí. Na pressão, na saída de bola da equipe do Afogados. Dá o chutão pra frente o goleiro Maltos. Pode completar, viu, Jorge? Ia concluir, Romildo, que o Afogados vem fazendo um jogo sem inspiração até aqui. Eu falava que essa saída de bola que tem o Gabriel, o Márcio e o Everton Luiz, por hora, tentava alguns momentos fazer essa ligação direta, porque o meu campo não aparece, né? O Gabriel até chega ali pra começar nesse primeiro momento de jogada, mas falta o Doda ali por perto, falta o Roberto aparecer também pro jogo, né? E acaba meio que sendo um jogo que é rifado, que é na ligação direta, que não dá tanto resultado. Central aproveita. Deixa eu ver esse chute que vem de longe! Espalma o goleiro Chapa, manda pra linha de fundo, a escanteio! Foi buscar no cantinho, hein? Se esticou todo. Uma finalização que veio de fora da área. Na tentativa do Palominha, veja só. Olha o chute. No cantinho, o goleiro Chapa fez uma grande defesa. Ótima ponte do Chapa, estava ligado na jogada, né? Boa finalização também do Palominha, né? Se o meio campo não funciona tanto, se a bola não chega trabalhada, arrisca de longe mesmo. Tenta esquentar e trazer a equipe pro jogo. Deixa eu ver esse cruzamento fechadinho. Num bate-rebate, tá vivo ainda. Chapa tira de soco, sobrou na entrada da área. Ajeitou a perna esquerda. Vem agora o chute, não. Preferiu devolver. Se atrapalhou todo. Chance agora do contra-ataque da equipe do Central. Botou na frente em velocidade. Vem carregando, parou. Tenta sair da marcação, fez o passe. Olha a equipe do Central trabalhando essa bola, virando o jogo da direita para a esquerda. Desce a Patativa na entrada da área. O cruzamento, toque de cabeça, tira a marcação. Tá vivo ainda, pressão na saída de bola. Saiu pela linha de fundo, mas a arbitragem pegou falta de ataque. Posse de bola favorece o Afogados, 44
Já vai subir ali a plaquinha. Pode falar, Jorge. E a gente vê nessa puxada de contra-ataque do Central a diferença. O Central é uma equipe muito mais sintonizada. A gente vê que o contra-ataque começa pela direita com o Pirambu, não é um jogador de velocidade, mas ele usa a cadência, acha o Murilo Rangel. O Murilo Rangel trabalha, inverte o jogo e consegue levar essa finalização para dentro da área do Afogados. Em nenhum momento do primeiro tempo a gente vê o Afogados fazer isso. É uma equipe que tenta mais pela ligação direta, pela finalização de longe, como acabou de fazer o Palominha. Tem que consertar isso no segundo tempo, Pedro Manta, se quiser retomar a coruja para o jogo. 4 minutos, vamos até 49 para terminar o primeiro tempo. Mandando abraço para Gilson Geraldino. Um abração para você, Gilson. Você curtindo junto com a gente. É o jogo de fechamento da primeira rodada do Pernambucano da Série 1 de 2024. Vai vencendo por enquanto a equipe do Central por 2-0. Moacir e Júnior Pirambu foi quem marcaram. Esse jogo promete ainda mais no segundo tempo, hein? Fortes emoções nos aguardam. Tenta descer agora para o ataque a equipe do Afogados. Conseguiu fazer o corte. Agora é chance do Central de novo no ataque. Foi para o chão, pediu falta. A arbitragem mandou seguir. Posse de bola favorece ao Afogados. Recupera de novo, mas ele estava voltando de um impedimento. Mandando um abraço para todo mundo que curte junto com a gente. Tá por aqui no chat do YouTube. Edivaldo Gil, Vinícius Menezes, Margarida, Maria Lourdes de Souza. Abraço para você, Maria. Todo mundo curtindo junto com a gente. Elias da Aparecida está acompanhando também. Josenildo Viana, Gerson Torres. Eu quero ver aí quem vocês estão torcendo, hein? O Elias da Aparecida dizendo: manda um abraço para Josafá de Lagoa do Carro. Tá mandado um abraço. Olha aí o Central atacando pela linha de fundo. Faz o domínio, olhou para a área, faz o cruzamento aéreo. Quem é que sobe de cabeça? Passa por todo mundo. Vai fazer a proteção, tenta ficar com ela ali o jogador do Central, não conseguiu. Último toque foi dele, apenas tiro de meta. Vinícius Menezes, de Vitória de Santo Antão. Aldemir, direto de Cachoeirinha. Peguei o cara Damião Edilson, assistindo da Bahia, um abração. Quarenta e sete minutos. Reta final da primeira etapa. Tenta descer o time do Afogados. Vai perdendo por 2-0, mas segue na luta. O time do Afogados, que como a gente bem comentou, tem aí vários remanescentes da temporada passada, que foi campeão da Série A2 do Pernambucano, hein? Deixa eu ver esse cruzamento rasteirinho para a área. Afastou de qualquer maneira, dá um chutão para frente. Além dos remanescentes, 4 jogadores foram promovidos da base que irão participar do time principal, hein? O goleiro Henrique Firmino, 17 anos. Deixa eu ver agora esse domínio ali na linha de fundo. Fez a fita, saiu da marcação, vem um cruzamento. Segue ainda a posse do Afogados dentro da grande área, na perna direita, vem um chute nas mãos do goleiro Chapa. E o Samuel, né, Romildo, vem sendo o jogador mais ofensivo da equipe do Afogados até aqui. Até como se posiciona muito perto da área do Central, né, bem espetado, é um cara bem arisco, né, mas tá faltando alguém pra jogar com ele. Palominha apareceu pra ali, o lado esquerdo também participar desse jogo, fechando no cruzamento no segundo pau. E aí, só pra completar a lista, o Afogados que promoveu 4 jogadores pro time principal, o goleiro Henrique Firmino, de 17 anos, o zagueiro Matheus Oliveira, de 24 anos, o meia Matheus Henrique, de 23 anos, e o atacante Caio Nogueira, de 18 anos. E termina o primeiro tempo! 2 pro Central, 0 pro Afogados. Os gols marcados pelo Moacir, Júnior Pirambu. O time do Afogados agora volta pro vestiário para ter aquela conversa com o técnico Pedro Manta para tentar uma reação enérgica na etapa final de jogo, hein? Vai perdendo por 2-0. Nesse confronto entre Central e Afogados,
Primeira vez que um time faz dois gols, hein? Sempre em cinco jogos. Ficou naquele empate em 1-1. Pela primeira vez o Central consegue fazer dois gols na partida. Aí intervalo de jogo, você acompanha a imagem direto do Lacerdão. E lembrando que aqui a gente não para, hein? Na tela da TV FPF Bet Nacional, você segue junto com a gente. Você vai acompanhar os melhores momentos, toda a análise e o comentário do Davi Vasconcelos e também do George Lucas. Nessa vitória parcial da equipe do Central pelo placar de 2-0 no jogo de fechamento da primeira rodada do Pernambucano da Série A1 de 2024. Aproveitar para mandar um abraço para o Pedro Florencio, está acompanhando direto do sertão de Pernambuco. Abração para você, Pedro. Também quem está por aqui é o Pedro Silva, hein? Está parabenizando a transmissão da TV FPF e toda a equipe. Valeu, Pedro. Luna Lavina está junto com a gente. Givanildo em Arco Verde também está acompanhando. Torcedor do Santa Cruz. Muito bem. Intervalo de jogo agora no comando de Davi Vasconcelos, também com George Lucas, para trazer toda a análise desse primeiro tempo, dessa vitória do Central pelo placar de 2-0. É contigo, Davi. Romildo Lacerda, muito obrigado. Que primeiro tempo agitado entre Central e Afogados, viu, Romildo? Que primeiro tempo bacana a gente pôde presenciar aqui na tela da TV FPF. Lembrando que é só o primeiro tempo, tá, pessoal? Emoção não faltou, como você citou, a gente teve aí pela primeira vez nesse confronto, é o sexto confronto entre as equipes, pela primeira vez dois gols marcados por uma só equipe. Então, tende ainda a ser um segundo tempo com bastante emoção. Feito o Pedro Manta diz, ele já está acostumado a trocar o pneu do carro com ele andando, né? Pedro Manta, é a frase que eu mais escutei do Pedro Manta, todas as vezes que eu entrevistei o Pedro Manta citava essa frase, trocar o pneu do carro com ele andando. Bem, a gente teve uma primeira etapa com o Central aproveitando melhor as oportunidades, mas o Afogados de certa forma também conseguiu criar. Mas o Central colocou a bola no fundo do gol e no final é isso que vale. Antes da gente iniciar a nossa análise, passar os melhores momentos, fazer todo o nosso show do intervalo, eu queria pedir ao torcedor novamente falar da nossa meta dos 90 mil inscritos até o final dessa partida. Eu estava ali acompanhando, falta menos de 1.200 inscritos. Então acho que agora, desde o momento que eu voltei para cá para o estúdio, eu acho que já está próximo de faltar apenas 1.000 inscritos para o canal da TV FPF Bet Nacional. Então, torcedor, peço novamente a você, ajuda a gente bater essa meta, ajuda a gente conseguir terminar o jogo de hoje com os 90 mil inscritos. Lembrando, tá? Não esqueça da minha promessa, não. Ao final, assim que a gente conseguir bater a meta dos 100 mil inscritos, vamos sortear uma bola da UHL Sports, fornecedora oficial do Campeonato Pernambucano da Série A1 Bet Nacional 2024. Vamos sortear uma bola da UHL Sports. Assim, bateu os 100 mil, lança o sorteio no Instagram, publicação vai ficar fixada um tempo, 7 dias para você ficar comentando lá à vontade, as regras vão ficar na legenda da foto, você segue as regras, realizamos o sorteio e aí o torcedor vai poder, quem sabe, ter em casa uma bola oficial do Campeonato Pernambucano 2024. George, você ganha uma dessa, vai para a estante de casa, vai ali pro quarto, ou vai levar pra pelada com os amigos? Cara, eu levo pra pelada, né? Uma a uma jogar a bola da pelada com a bola do Campeonato Pernambucano, né? George, voltar a falar do primeiro tempo entre Central e Afogados. Primeiro tempo, de certa forma, equilibrado no número de finalizações. As duas equipes tiveram chances reais, mas o Central aproveitou melhor, principalmente a questão das jogadas ensaiadas. Como você analisa a primeira etapa de Central e Afogados? Como você falou, Davi, foi um primeiro tempo muito dinâmico, né? A gente começa com o Central num ritmo frenético, já fazendo gol aos 5 minutos numa jogada que foi trabalhada durante a semana pelo Mauro Fernandes, né? O Moacir aparece ali como homem surpresa, chega numa finalização de cabeça, né?
abre o placar. Com isso, o Afogados diminui seu ímpeto, né? E acaba com que o Afogados ganhe até um pouco mais de espaço no jogo. Mas é como eu falei, é começo de temporada, então é muito natural que as equipes tenham essa dificuldade na criação porque estão se entrosando, né? E o mais irônico de tudo isso, né? O Afogados não teve um poder de criação muito grande, né? Chegou por causa da bola parada, né? Sempre rondando ali a área do central, né? E ironicamente é uma equipe que conseguiu manter a base do ano passado, que já joga junto há muito tempo. Mas também a gente tem que lembrar, né? O tempo parado, né? Daquele tempo de férias, né? Tradicional, que vem para a pré-temporada, acaba desconfigurando algumas equipes, né? O central chegou a sofrer um pouco de pressão ali entre 20, 25, 30 minutos, mas retoma o controle do jogo e acha seu gol com o Júnior Pirambu, que vem fazendo um ótimo jogo até aqui. Jogador que tem uma expectativa muito grande em cima dele, não só dele, mas como também do Murilo Rangel e do Jefferson também, que chegou para reforçar a equipe, né? É um jogador que tem uma passagem muito interessante pelo Brusque, né? Muitos gols marcados por Santa Catarina, passou também pelo Brasil de Pelotas, né? E consegue fazer muito bem essas três funções ali perto da grande área, né? Pode ser centroavante, atacante de lado, segundo atacante. Concluiu muito bem pro gol, ampliou o marcador, né? E agora leva um central muito mais tranquilo para os 45 minutos finais. Já hoje, a gente está vendo aí os melhores momentos da primeira etapa. Já teve o primeiro gol marcado pelo Moacir, já aparece o segundo gol marcado pelo Pirambu. Reestreia dos sonhos para o Moacir, marcando, central vencendo. É o gol do bom filho que a casa torna, né? Eu falava aqui, o Moacir também é um jogador muito interessante. Puxa essa atenção da equipe do Central junto com o Pirambu e com o Marcelo Rangel. É um jogador que reflexo dessa dinâmica de meio campo de Central. Pode ser muito função, joga de lateral também, tem uma excelente saída de bola, chega muito bem como elemento de surpresa, tanto ele quanto o Henrique Silva, quanto o Murilo Rangel também, né? Então, não tem reestreia melhor pro cria da casa do Central do Caruaru, né? Voltar marcando seu gol e jogando muito bem até aqui também. Jorge, realmente... A gente tá vendo aí o segundo gol da Patativa, boa jogada do Pirambu. A gente vê um primeiro tempo baseado em alguns fatores. Um, aquilo que a gente já falava no pré-jogo, disputa por espaço, bem tensa. Jogo em alguns momentos faltoso, Michelangelo sempre em cima do lance, bem na arbitragem, conduzindo bem a partida, sem estresse algum. Mas um jogo, de certa forma, a briga por espaço intensa. Então, você vê que a bola parada no primeiro tempo foi algo crucial, que decidiu. O Central faz o primeiro gol e cria oportunidades a partir dela. E o Afogados também cria suas melhores oportunidades a partir da bola parada. Você vê por esse lado também da questão das equipes priorizar cada vez mais esse tipo de recurso da bola parada para elaborar ainda melhor a cada rodada, a cada avanço do campeonato para utilizar como recurso de forma positiva. Também, com certeza, eu já enxergo a bola parada do Central, inclusive, como um dos artifícios dessa equipe, que vai chamar muita atenção e levar muito perigo a quem enfrentar a Patativa ao decorrer da competição. Como eu falava com o Romildo durante a partida, Davi, a bola parada, quando você não tem uma sintonia muito grande, quando a equipe ainda não está tão entrosada, é um caminho mais fácil para tentar achar o gol e levar o perigo. Então, não está tanto para criar, para tabelar, para chegar ali no último terço, vai pelo escanteio, ganha uma falta ali, levanta a bola na área. O Afogados fez isso durante o jogo, né? Não só na bola parada também, mas com o Palominha. O Palominha, em certo momento, ali recebeu uma ligação direta, conseguiu ganhar a sobra e finalizou de longe mesmo. Não dava para criar, vai como dá, levando o seu perigo, finalizou de longe ou levantando uma bola parada na área. Jorge, ressaltar mais uma vez para o torcedor pernambucano que os jogos desse ano são 100% transmitidos e de graça. Sábado tem clássico das multidões na tela da Rede Globo, 4:30 da tarde, na TV aberta. O clássico entre Sport Santa Cruz, direto da Arena de Pernambuco. Vale lembrar que já na quinta-feira, agora, a gente transmite o clássico matuto na tela da TV FPF, entre Porto Central, mando da equipe do Porto, no estádio Lacerdão. E além disso, também temos, além da TV FPF, Bet Nacional e da Globo, a gente conta com a transmissão do canal GOAT BR, canal GOAT Brasil, que transmitiu agora há pouco, finalizou Náutico 2, Flamengo de Arco Verde 0. E também já transmitiu a estreia do Sport, a estreia do Santa Cruz e vai continuar transmitindo. No total, a TV FPF vai transmitir 22 jogos, esse é o segundo, teremos mais 20 pela frente. E aí que está a importância de você se inscrever no nosso canal. Você se inscrevendo, você pode ativar as notificações, você pode comentar e você pode ficar por dentro das competições da Federação Pernambucana de Futebol. Lembrando que vai muito além da Série A1, né, George Lucas? A gente vai ter esse ano campeonatos de base, campeonato pernambucano sub-20, sub-17, sub-15, sub-13, Copa do Interior, Copinha do Interior,
Então, são muitas competições que a gente vai ter pela frente. Esse ano ainda teremos a final do Pernambucano Amador também para transmitir, que está acontecendo. As notícias do Pernambucano Amador, para você que gosta também de acompanhar, acompanha no site oficial da Federação Pernambucana de Futebol. E também tem um detalhe para esse ano. Esse QR Code aí no canto da sua tela. Nesse QR Code, você consegue acessar o canal de comunicação da Federação Pernambucana de Futebol. Canal oficial, para evitar fake news, para evitar dificuldade na informação, é a forma de você ter a informação direto da fonte oficial das notícias do futebol pernambucano. Tudo que acontece na federação e nas competições organizadas pela Federação Pernambucana de Futebol. Então, torcedor, para facilitar, para aproximar você da Federação Pernambucana de Futebol, acessa o canal por esse QR Code e aí você vai receber notícias, vídeos de gols, tudo que a gente faz, todo o nosso trabalho. Para ficar ainda mais por dentro, além de apontar seu celular para o QR Code, você pode também acompanhar a gente no Instagram oficial da Federação Pernambucana de Futebol. Hoje, por exemplo, na partida entre Náutico e Flamengo de Arco Verde, você tem todos os bastidores dessa partida. Chegada dos jogadores, aquecimento, hino, bola rolando, os gols do Náutico por outro ângulo ali atrás da barra, que você pode acompanhar com Bruno Noblat e a Júlia Belchior. Então, são muitos detalhes, são muitas coisas, muitos recursos, e é interessante o torcedor pernambucano estar acompanhando. A federação leva a notícia para você do litoral ao sertão do nosso estado. E claro, para quem não mora no nosso estado, quem mora fora, a gente tem audiência de Portugal, tem audiência também do continente africano. A gente estava monitorando agora no YouTube por ali. E é muito legal isso, ter audiência espalhada, apreciadores do Campeonato Pernambucano de Futebol, das competições da Federação Pernambucana de Futebol por todo mundo. George, a gente tá falando agora do jogo do Náutico e do Flamengo, onde a equipe do Timbu venceu pelo placar de 2-0. Coloca na tela aí, minha produção, por favor, os melhores momentos de Náutico e Flamengo de Arco Verde. Aí a gente tá vendo a primeira chegada do Náutico. O Náutico conseguiu fazer um jogo consistente, George. Foi melhor na partida, enfrentou uma equipe nova do Flamengo de Arco Verde, com uma média de idade abaixo da equipe do Timbu, apostando na experiência, nos novos reforços e, claro, no comando do Alan Al. Qual a expectativa que você tem aí para a equipe do Náutico, comandada pelo Alan Al, nesse campeonato pernambucano? Com certeza, Davi, é uma equipe que vem fazer muito protagonismo no campeonato pernambucano por sua tradição. Estava acompanhando aqui com o Romildo antes do nosso jogo começar o primeiro tempo. O Náutico sempre em cima, martelando bastante, construindo bem. Claro que é o primeiro jogo ainda, então vai ter aquele erro de passe, vai ter aquele jogador que não vai ter, tá na melhor condição física ainda. Mas destacar, boa partida do Raivan Negas, que já chega estreando com gol. Boa partida também do Cauã, né, jogador que vem para ser esperança do gol do Náutico. Marco Júnior também, ótimo jogador, né, fez muito bom jogo, né. E outros detalhes, alguns jogadores vão evoluindo também. A gente tem um Caião que tá para voltar aí, acabou se lesionando, mas fez um ótimo primeiro semestre pelo Náutico ano passado, né? E a gente vai acompanhando como vai chegando o Náutico nesse campeonato pernambucano. Com certeza uma equipe que vem para ser protagonista. O Flamengo de Arco Verde, ele tem um projeto muito interessante já hoje. Desde a sua organização, foi a primeira SAF, primeira sociedade anônima do futebol no estado de Pernambuco, foi a primeira SAF. Já faz alguns anos que o Flamengo é SAF. Então, pela frente o desafio, primeiramente, da permanência, mas de fazer um campeonato pernambucano bem interessante. É um elenco bom, um elenco com apostas na juventude, mas também alguns jogadores ali experientes, com bagagem por rodagem no futebol carioca, no futebol paulista, no futebol do Rio Grande do Sul. Então é muito interessante esse time do Flamengo de Arco Verde. Fez, de certa forma, um bom jogo, né? Um jogo que trouxe dificuldades para a equipe do Náutico. O Náutico aproveitou de jogar sobre seus domínios, conseguiu a vitória, mas o Flamengo de Arco Verde mostrou que tem algo também para entregar. Você vê por onde, vê por isso também? Com certeza, né? E você fala, é uma SAF, né? Quando um clube torna-se SAF, é claro que não é só o modelo do clube que vai trazer uma boa gestão e bons resultados, né? Depende muito de quem tá lá, né? Mas tornando-se SAF aumenta a possibilidade de conexões, né, com profissionais não só do futebol, mas do mercado tradicional também, né? E aí traz-se uma inteligência pro clube. A gente vê aí alguns momentos onde o Flamengo tenta sair jogando pé em pé de trás, né? Uma equipe que fez uma Série A2 muito boa ano passado, tanto é que tá aí no nosso Campeonato Pernambucano da A1, né? E que tem muita possibilidade de evolução, né? Ainda vai se encontrar
encontrando, é claro, é verdade, né? O Flamengo já jogou a Série 1, é verdade, é, sim, mas encontra hoje o Campeonato Pernambucano diferente, claro, né? E ainda vai se encontrando nesse meio desses clubes, né? Entendendo como vai se posicionar, se vai ser uma equipe que vai trazer jogadores mais jovens, vai apostar na experiência, no mercado alternativo, né? O importante aqui, claro, é fazer com que o projeto siga rolando, se manter na primeira divisão, né? Ser incômodo, como é Afogados, como é o Central, a todos os times da competição, né? E com certeza fazer um campeonato interessante dentro das suas, claro, das suas capacidades e do seu potencial. George, bom público hoje também no Estádio dos Aflitos. A gente já tinha tido bom público no Arruda, bom público agora no Estádio dos Aflitos, bom público no Lacerdão, já a gente vai passar pro torcedor, mas desde já o Central conseguiu boa venda de ingressos antecipados. Creio que hoje também a população caruaruense abraçou novamente a equipe da Patativa e sem dúvida chegou junto no estádio. A gente tá do lado, a câmera que a gente tá mostrando, a torcida do Central tá logo abaixo ali do tobogã e na arquibancada também atrás do gol, onde tá a maior presença. Então não tá na imagem em si, não mostra tanto torcedor, porque o torcedor deve estar dizendo: esse comentário está doido. Não, rapaz, a torcida do Central tá mais atrás do gol e na arquibancada abaixo do conhecido tobogã, que normalmente é dedicado à torcida visitante. Vamos abrir a classificação? Vamos ver como a classificação do momento do campeonato pernambucano, já com a vitória do Central momentaneamente por 2-0 em cima da equipe do Afogados. Retrô lidera com 3 pontos, em seguida Santa Cruz, Central, Náutico e Sport. Essas equipes até agora vão vencendo na rodada. Central é o jogo em andamento, as outras já confirmaram os 3 pontos. Petrolina, Afogados, Maguari, Flamengo e Arco Verde e Porto são as equipes que até o momento são as que não pontuaram. Interessante que não teve até agora nenhum empate, né? Eu tenho até medo de falar isso, já, por causa do histórico desse jogo, né? A gente tá indo pro 6º jogo na Série A1 do Campeonato Pernambucano entre as equipes. E aí o que acontece? Até aqui, nos outros 5 jogos, foram empates. Hoje a gente já conseguiu quebrar um paradigma. 2 gols, uma equipe marcando 2 gols num duelo. Já um paradigma quebrado por aqui. Então, pela frente, vamos ver o que a gente vai ter nesse segundo tempo. Central e Afogados já em campo. E aí também, George, existe uma expectativa muito grande para a continuação do campeonato. Como essas equipes vão se portar perante o que tem pela frente. Sem dúvida alguma, torcedor pernambucano, muita emoção pela frente. Nesta segunda etapa, vou chamar o Romildo Lacerda para conversar comigo, conversar com você, torcedor. E claro, iniciar todo o processo para o segundo tempo de Central e Afogados. Torcedor pernambucano, peço mais uma vez, hoje eu tô pedindo demais, mas peço mais uma vez, se inscreve no canal, deixa o like, compartilha a live, é ao vivo, de graça com imagem. Vamos em busca da nossa meta de 90 mil inscritos neste jogo de hoje. Lembrando que quando bater os 100 mil inscritos, faremos o sorteio de uma bola da UHL Sport. É isso, torcedor. Um abraço. Seguimos com você, Romildo Lacerda. E já apita o árbitro, rola a bola, começa o segundo tempo. Vamos juntos para a etapa final de jogo, os 45 minutos decisivos. 2 para o Central, Moacir e Júnior Pirambu. 0 para o Afogados. Vai vencendo a Patativa, mas ainda tem muito jogo pela frente, tem muita emoção ainda entre Central e Afogados, direto do Lacerdão em Caruaru. É o jogo de fechamento da rodada de abertura do Campeonato Pernambucano da Série A1 de 2024. Agora é tudo ou nada para o Afogados reagir e tentar buscar o empate. E por enquanto, Davi, sem mudanças, viu? Em nenhuma das duas equipes. O Afogados mexeu no primeiro tempo, tirou o Wesley do lugar, entrou o Wesley no lugar do Danilo Bala, mas nesse intervalo não mexeu mais. Da mesma forma, o Central que vai vencer no jogo. Portanto, seguem as equipes que encerraram a primeira etapa. Já tá aí o Wesley, camisa 6 da equipe do Afogados. Deixou atrás o cruzamento que vem na segunda trave, o toque no meio, chute em cima da marcação. Fica com ela o goleiro Chapa. A tentativa agora de chegada da equipe do Afogados. Agora é o Central que tem a posse de bola, desce para o ataque. Pelo lado direito de campo, vem carregando. Deixa no meio, marcação apertou ali do Doda. Roubada de bola, vem o Afogados. Pelo grande círculo, carregando, buscando o ataque. O passe feito, fez o giro, ajeitou. Palominha deixou na direita, olha o cruzamento, toque de primeira, essa bola vai direto para fora.
Chegada do Afogados. Segunda descida para ataque perigosa. É o time já mostrando que vai pressionar nesse segundo tempo. Muito pela necessidade, faz também diferente do primeiro tempo, né? Do começo da partida, né? No começo da partida, a primeira investida foi de central. Agora quem começa mais em cima é o Afogados, com participação, inclusive, do Eric. Não viu o Eric participar no primeiro tempo, camisa número 9 do Afogados. Evita a saída, fica com a posse de bola. Vem trabalhando a equipe da Coruja do Sertão. E a gente ainda segue na nossa meta, viu, Romildo? Tem informação aqui que faltam menos de 900 inscritos pra gente bater a marca de 90 mil. Então a gente já pede pro torcedor chegar junto, torcedor de central, torcedor do Afogados. Olha essa chegada do Afogados, quem sabe pra diminuir o jogo. Pênalti! Penalidade máxima! A tentativa agora do Afogados de diminuir o resultado. Cartão amarelo para ele. Camisa 22 da equipe do Central. Veja de novo. Penalidade máxima. Rafael Peixoto. Pênalti em cima do Rodrigo. Peixoto que vinha fazendo bom primeiro tempo ofensivamente pelo Central, mas estava recebendo muito essa bola nas costas, né? O Rodrigo também muito apagado na primeira etapa, consegue aparecer mais pro jogo, né? E conseguiu um bom pênalti para Afogados. Se marca cedo o Afogados, vai fazer como Central, marcar cedo também no primeiro tempo, né? E aí retoma o jogo o Afogados, pode levar muito perigo para essa partida. Então 2-0 não é um placar que até aqui não vai definindo nada. Quem tá na bola é o Doda. Ex do Central, hein? Ex-jogador do Central. Quem sabe a lei do ex para diminuir o resultado para Afogados. O camisa 10 da equipe da Coruja do Sertão. Ele contra a chapa. Expectativa total agora do torcedor do Afogados. Aos 4 minutos do primeiro tempo. Se balançar as redes, vai incendiar o jogo. Vai deixar tudo em aberto. Autorizado pelo árbitro. Vem pra cobrança, na perna direita. Partiu, bateu, pegou! Chapa defende, no rebote, tá vivo ainda. Olha o Afogados no ataque dentro da área, se atrapalhou todo. Segue ainda o Afogados no ataque. Defendeu o goleiro Chapa. E praticamente gol do Central, né, Romildo? Que cartão de visitas vem dando Chapa, né? Ele que ano passado tava no Maguari, agora estreia com a camisa do Central, que estreia muito bem, já pegando um pênalti. Deixa eu ver de novo o Afogados no ataque, fez o giro na linha de fundo, cruzamento. Houve desvio no meio do caminho, recupera a posse de bola Central, tenta sair daqui de trás, dá um chutão pra frente, afasta o perigo. Recupera a posse de bola de novo a favor da equipe do Afogados. E o Chapa que vai dividir aí com o Jefferson, hein? Vai ser bom aí essa disputa por posição. Chapa já mostrando, pegou pênalti. E a gente tem um Mondragão também no elenco, goleiro experiente, boas passagens pelo Salgueiro. Né? A disputa muito boa por essa camisa número 1 do Central, né? Ou seja, de goleiro, o Central tá bem servido, hein? E chama atenção também, Romildo, pra como pode ficar o psicológico do Afogados agora na partida, né? A gente tinha um Afogados começando bem o segundo tempo, levando perigo, consegue um pênalti, mas perde, né? Isso é um abalo muito grande e reforça muito mais também o psicológico do Central, né? A equipe dá uma motivada a mais na equipe pra seguir no jogo, né? Por enquanto, até aqui, vem tudo dando certo. 5 minutos jogados. Já começou daquele jeito, é emocionante. Se prepare, você torcedor da Patativa, você torcedor da Coruja do Sertão. Esse segundo tempo promete. Apenas 6 minutos jogados. Não teve lei do ex por enquanto, hein? Doda perdeu o pênalti, Chapa. Defesaça do goleiro da equipe do Central. E desce a Patativa agora pro ataque. Pelo lado esquerdo, faz o passe à frente, muito forte. Se antecipa a marcação, dá o chutão. Tira dali de trás. O Doda que teve passagem pelo Central em 2008 e em 2020. Veja de novo. Olha só, na perna direita. Foi buscar o goleiro Chapa. A bola ainda bateu na trave, hein? Vai ser disputado aí
o gol da equipe do Central. Tem o Mondragão, goleiro de grande destaque, teve passagem pelo Salgueiro. Tem o Jefferson, que foi a grande contratação, já foi campeão pernambucano, campeão brasileiro com o Náutico. E agora tem aí o Chapa mostrando que quer a vaga de titular, hein? E a batida do Dodo foi muito boa, uma batida forte, né, buscando o canto direito. Telegrafou o canto, o Chapa, né, experiência demais, né, contou com a ajuda também da trave ali. Mas mérito muito grande ter conseguido pegar esse chute que foi forte, preciso, né, e ainda também contando, claro, com a ajuda da trave. Aí tem arremesso lateral já cobrado a favor da equipe do Central, buscando o campo de ataque. A disputa pela bola. É um novo arremesso lateral para o Central. As emoções do Campeonato Pernambucano da Série A1 de 2024. Essa que é a oitava participação do Afogados na Série A1. Já o Central é experiente, 63 vezes disputando a Série A1, hein? Essa é a 63ª participação no Pernambucano. O Central que fez a sua primeira participação lá em 1937. Já o Afogados participou pela primeira vez da elite do futebol pernambucano em 2017. O Afogados tem apenas 10 anos de existência. Pela primeira vez em 2017 foi quando disputou na elite do futebol pernambucano, chegando agora à sua oitava participação. E aproveitar o momento de bola parada, Romildo, para mandar aqueles alôs, né? Que a gente aproveita, não é nada de Pix não, hein, pessoal? Mas mandar um abraço aí pro meu amigo João Pedro, tá ligado também aqui no Campeonato Pernambucano. Mandar um abraço também pro querido Bruno Noblar, falando que o Noblar, inclusive, é o detentor até aqui, né? Ele, o Nivaldo, o Davi também tava lá nas reportagens, do recorde de visualizações aqui da TV FPF, e eu sou competitivo, já falei que quero levar esse recorde, e eu conto com a ajuda da torcida do Central e do Afogados, tanto para se inscrever, quanto para deixar seu like também. É isso, hein? Compartilha para todo mundo. Vamos subir aqui a audiência de Central e Afogados. A expectativa é muito boa, né? Porque a gente tá vendo aí um jogão. Jogo disputadíssimo. Duas equipes de torcida. Que tem torcedor. Que veste a camisa. Acompanha de perto o clube. Então vamos subir essa audiência. Compartilha com todo mundo agora, hein? Manda no WhatsApp. Chama todo mundo. Chega junto na transmissão. Vem junto com a gente. Também não esqueça de se inscrever, hein? Aperta aí no botão, se inscreva-se, é de graça, ativa as notificações. Vamos tentar chegar à meta de 90 mil inscritos até o fim do jogo, hein? Falta muito pouco. Vamos fazer a festa aqui no fim da transmissão com a marca de 90 mil inscritos. Vamos lá! Participa junto com a gente! Aí vem descendo a equipe do Afogados. Vamos chegando à marca de 10 minutos da segunda etapa. Olha esse chute que vem de longe! Golaço! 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 Que golaço! Que golaço! Veja de novo! Olha aí! No fundo da rede! Que golaço! Murilo Rangel! De todos os ângulos. É pra salvar esse gol, hein? Depois corre na transmissão da TV FPF Bet Nacional. Salva esse gol na carreira do Murilo. 3-0 pro Central. Do meio da rua. A bola foi morrer no fundo das redes. Já pra começar o campeonato pernambucano desse jeito. Que gol é esse, Jorge Lucas? Me explica, porque tô atordoado com esse golaço agora do Murilo. A gente pode não ter o recorde de audiência até aqui,
né, Romildo? Mas a gente tem um gol mais bonito do campeonato até aqui. E que gol do Murilo Rangel, né? O gol de quem vem para ser muita esperança dessa equipe do Central, uma esperança técnica, não só ele como o Júnior Pirambu, que já havia marcado, né? Uma finalização de três dedos, com muita confiança, viu o Maltos adiantado, aproveita o erro do Márcio de passe e finaliza muito bem pro fundo das redes, amplia o marcador 3-0 e torna o jogo muito tranquilo pro Central, quando o Afogados tentava ter mais a bola e esboçar uma reação nesse começo de segundo tempo. Que golaço de Murilo Rangel, vai se apresentando muito bem pra torcida do Central. Murilo Rangel, ele que já jogou no Central em 2019, 32 anos, a fera, o capitão do time, 3-0 pro Central, com um gol, hein? Um gol não, meu amigo, um golaço! Vai vencendo a patativa! Deixa eu ver essa chegada agora do Afogados. O domínio do Doda, tentou sair da marcação, deixou na linha de fundo, fez a fita, bateu pro gol, defesaça de chapa! Sobra de bola de novo na linha de fundo, cruzamento, toque de cabeça, vai direto pra fora! E mais uma vez, né, Romildo, o Afogados em cima, é claro, mas repetindo, e a gente vê isso no gol do Murilo Rangel, muitos erros do primeiro tempo, uma saída de bola muito lenta, e quando não lenta, sempre errando. Tinha errado no gol do Júnior Pirambu, erra agora também, o Murilo Rangel aproveita, e tem que mudar essa dinâmica o Pedro, né? A gente vê que o Gabriel baixa para receber entre esses zagueiros, mas os laterais não aproximam tanto, não tem uma sintonia também do meio campo, a gente não vê o Doda vir buscar essa bola no primeiro momento, a gente vê o Doda, na verdade, próximo à grande área, a gente vê a mudança, sai o Eric, que fez um primeiro tempo apagado, e entra no lugar dele, camisa número 18, já a gente confirma, né? E só pra completar, Afogados vem repetindo muitos erros do primeiro tempo. Uma saída de bola lenta, ineficiente, que às vezes vai pra uma ligação direta, mas que não dá bons resultados e acaba isolando seus jogadores de ataque. Quem entrou foi o Elias, camisa de número 18. 14 minutos. Segundo tempo de partida. Desce de novo o Central pro ataque. Pelo meio de campo, carregando na esquerda, tem o espaço livre, prefiro segurar, deixa aqui embaixo, vai trocando passes, vai chegando no ataque, pouco a pouco Central, cruzamento rasteirinho para dentro da grande área, afasta a marcação, tira dali, manda para fora, é arremesso lateral para patativa, a torcida do Alvinegro do Agreste faz a festa no Lacerdão. Deixa eu ver esse lançamento na linha de fundo, de costas para marcação, fez o giro, tentou botar na frente, foi pro chão, arbitragem mandou seguir, diz que nada houve. Tenta sair de lá de trás da equipe do Afogados. João Cardoso também entrou, hein? Entrada ali do João Cardoso. João Cardoso, que é jogador do Central, né? Quem entrou foi o Fernandinho. A gente tá corrigindo aqui, já a gente mostra na tela as duas mudanças na equipe do Afogados. João Cardoso, que teve passagens pelo Santa Cruz, né? O torcedor do Santa lembra bem dele. Ele joga pelo time do Central. Quem entrou foi o Fernandinho com a 20 e o Elias com a 18. Já a gente confirma. Falando do Elias, centroavante, é um dos remanescentes também, né, do acesso do título da Série A2 do ano passado. O jogador tem passagem já pelo Afogados em 2022. Passou também pelo Ferroviário do Ceará e algumas equipes tradicionais do Nordeste, como o América de Natal. Tem falta agora a favor da equipe do Afogados. Vem bola na área. Vai tentando diminuir o resultado. Dois homens na bola. Todo mundo na entrada da grande área da equipe do Central. Já foi autorizado. Vem o cruzamento. Fechadinho. Olha o toque pro gol! Everton Luiz, aos 16 minutos do segundo tempo, Everton Luiz
diminui 3-1 para o Afogados, mostrando que o Afogados está vivo na partida. O Afogados vem para cima, não vai desistir. Vem um chute agora de longe, essa bola vai direto para fora. Veja de novo, na cobrança de falta, no cruzamento, na medida para o desvio do Everton Luiz. Mandar para o fundo da rede. Everton Luiz, que tem identificação com a equipe do Afogados. O jogador do gol que deu a classificação contra o Atlético Mineiro na Copa do Brasil 2020. Tá ele aí de novo. Dessa vez diminuindo o resultado, hein, George? Isso, já chamando os companheiros para o jogo também. Se não der para igualar o placar, pelo menos tentar, claro, diminuir o prejuízo. Destacar também como saiu esse gol, assim como todas as finalizações do Afogados no jogo. De forma, levantando essa bola na área, por meio da falta, da bola parada e do escanteio, né? Everton Luiz apareceu bem, testou bem. E destacar que o passe foi de Fernandinho, jogador que acabou de entrar. Tem passagem pelas categorias de base do Internacional, recém-contratado pelo Afogados, primeira vez jogando no Nordeste. TV FPF Bet Nacional, o futebol pernambucano passa por aqui. Desce de novo a equipe do Afogados, inscreva-se no canal, aperta no gostei, ativa as notificações, chega junto, acompanha as emoções do pernambucano na tela da TV FPF. Vem cruzamento rasteirinho para a área, afasta a marcação no primeiro momento, pressão na saída de bola, arbitragem parou o jogo. É posse que favorece a equipe do Central. E é claro que a gente não poderia deixar de parabenizar e aplaudir. A gente está vendo aí, nesse momento, o técnico Pedro Manta, também ao Mauro Fernandes e a todos os técnicos de futebol do Brasil e do mundo, né? Porque hoje, dia 14 de janeiro, é dia do treinador de futebol. E a gente está tendo o privilégio de acompanhar esses dois experientes técnicos do futebol. Pedro Manta, campeão pela equipe do Afogados da Série A2, o primeiro título, foi ele quem comandou. Passou por todos os outros times que estão disputando esse pernambucano. Do outro lado, Mauro Fernandes, experiente Mauro Fernandes, retornando para a equipe do Central. Em 2018 foi vice-campeão. E já também levantou o título com o Sport em 1998. Ou seja, dois técnicos experientes e nessa data tão especial parabenizando os treinadores de futebol, né, George? Isso, o Pedro Manta está um pouquinho estressado, não sei se ele vai receber essas felicitações tão bem, mas parabenizar esses profissionais, né, que são base pilar, né, são base do nosso futebol, né, e vem se reinventando a cada tempo, a cada ano que passa. Tenta ficar com ela agora a equipe do Afogados. Conseguiu fazer a fita, hein? Lindo, saiu da marcação. Passe à frente. O desvio, essa bola saiu. Tem arremesso lateral para Afogados. Tem pressa para cobrança, mas vai ter mudança, hein? Vai ter alteração. Já já no jogo, vamos chegando na marca de 20 minutos da segunda etapa. E Romildo, a gente viu agora um lance de qualidade do Samuel, uma caneta. Né? E sempre dá essa impressão que é um jogador que não está sendo muito bem aproveitado pelo Afogados na partida. Um jogador muito ofensivo, muito criativo quando chega ali na linha do campo. Não é aquele lateral que faz o básico de tentar cruzar de qualquer jeito para a área. Ele sempre chama o adversário pro 1-1, né? Pro X1. Ou senão tenta criar com alguém que está por perto, né? Mas acontece que não tem uma sintonia, né, entre essa primeira fase da equipe do Afogados, essa primeira fase de criação, e esse último campo de ataque, esse último terço, né? Então acaba meio que o Samuel fica isolado e o Palominha, que também joga ali pelo lado direito também. Não só eles, também o lado esquerdo, o Alan não aparece tanto no jogo, né? Tá um pouco apagado também ali o Eric, tava um pouco apagado, tanto é que saiu pra entrada do Elias, o Fernandinho também vai tentando aparecer, né? Essa falta de sintonia do Afogados atrapalha muito esses destaques individuais. Muito bem, confirmando pra você tá vendo aí na tela, saiu o Rafael Peixoto, também que saiu o Henrique Silva. Deixa eu ver essa chegada do Afogados agora pelo lado direito, na entrada da área, arranja o cruzamento, de cabeça afasta a marcação. Tá vivo ainda a equipe do Afogados no ataque. Vai trocando passes, vai tentando chegar ao gol, vai tentando diminuir o resultado. Vem um cruzamento nas mãos do goleiro Chapa. Confirmando, portanto, as mudanças, Rafael Peixoto e Henrique Silva saiu, entrou o Ed e o Jardel na equipe do Central.
partida mediana do Peixoto, um jogador interessante, conhece bem o campeonato pernambucano. Foi bem ofensivamente, mas deixou alguns clarões na defesa, levou algumas bolas nas costas, né? E boa partida do Henrique, jogador muito interessante, com certeza vai formar uma dupla muito boa com o Moacir, ali na volância da equipe do Central. Entrando agora o Jardel e também o Ed, jogador que já conhece a equipe da Patativa muito bem. É, ele que permaneceu da temporada passada, continua aí com a camisa da Patativa. Vem descendo afogado, saiu da marcação, leva na entrada da área, foi pro chão, falta nele! E tem que reforçar a atenção aí o Mauro Fernandes nessa defesa do Central, porque apesar do Afogados fazer uma partida pouco criativa, leva sempre muito perigo também nessas bolas paradas, né? Tem bons batedores, Michel pega bem na bola, o Doda, né? Então tem que ficar muito atento quando for fazer essas faltas perto da intermediária. É sempre esse lado direito, primeiro com o Peixoto no primeiro tempo, agora com o Ed. Posse de bola a favor da Coruja do Sertão, aos 22 minutos, metade da segunda etapa. Cartão amarelo confirmando para você, camisa número 2, Ed. Já tá amarelado, hein? Tem falta a favor da Coruja. Aumento de expectativa do torcedor do Afogados. Barreira formada, dois homens na barreira, todo mundo na entrada da grande área. Bola parada, já autorizado pelo árbitro, 23 minutos, vem um cruzamento. Essa bola vai direto para fora. TV FF, Bet Nacional, o futebol pernambucano passa por aqui. E 23 minutos de jogo, né, Romildo? A gente vê o Central se acomodar um pouco mais na partida. É, vinha ditando as ações ofensivas no primeiro tempo, levou o perigo, conseguiu fazer um golaço com o Murilo Rangel agora no segundo, e não se expõe tanto mais, né? É meio que um fator psicológico, os jogadores acabam se acomodando. Tem também a questão física, né? Espera mais o Afogados tem mais a bola, é verdade, mas não sabe o que fazer com ela, ronda ali a área, às vezes acha uma falta, um escanteio, e tenta levar perigo assim. A gente vê até que o Central baixa as linhas, né? O Pirambu e o Murilo Rangel vão fazer essa pressão mais perto do grande círculo ali, tentando marcar os volantes, sem fazer tanta pressão nos zagueiros da equipe do Afogados. Ainda sendo Afogados. O Afogados que teve a sua melhor campanha na Série A1 do Pernambucano em 2019, quando ficou na terceira colocação. Já o Central, duas vezes vice-campeão, em 2007 e 2018. Na temporada passada, o Central terminou o Pernambucano em sétimo lugar, hein? Faltando dois pontos para a classificação para as quartas de final. Vai estreando com vitória, vai estreando com os três pontos. E agora tem falta a favor da equipe do Afogados. Na entrada da área, uma falta que vai ser perigosíssima, George. É, e mais uma vez naquela região onde o Mauro Fernandes tem que reforçar o cuidado dessa defesa, né? Falta do Jardel, muito perigosa, né? É bom lembrar que um pouco mais para trás, acho que pelo menos por essa região, no primeiro tempo, o Márcio acertou um ótimo chute, né? Que fez com que o Chapa trabalhasse. Então tem que ter muita atenção, porque um segundo gol do Afogados agora, aos 25, faltando 20 minutos para acabar o jogo, incendeia a partida e vai com certeza levar muito perigo. Expectativa total nessa cobrança de falta. Tem por ali o camisa de número 22 da equipe do Afogados, que é ele, Felipe Pacajus. Ele que na temporada passada, com o título da Série A2, zagueirão titular, lateral direito, Felipe Pacajus, titular total da equipe na Série A2, conquistou o título e ele foi líder de assistências, hein? Tá ali na bola, camisa 22, Felipe Pacajus. Vamos ver se é ele quem vem pra cobrança. Tem dois posicionados para o chute, barreira formada, Chapa no gol, 25 minutos para tentar diminuir o resultado, para incendiar o jogo. O Afogados continua pressionando, vai ser autorizado, Michelangelo Júnior no apito. Agora sim, vamos ver quem vem. Felipe Pacajus bateu na barreira, essa bola vai saindo pela linha de fundo, é escanteio. Tem muito jogo ainda pela frente. Mandando um abraço para todo mundo que está curtindo junto com a gente: Luiz Fabiano, Bruno Lima, Heraldo Santana, Francisco Cabral, Edivaldo Gil. Se inscreva no canal, vamos fechar com 90 mil de inscritos. Olha aí o cruzamento, toque de cabeça, Chapa defendeu! Espalma!
Palma manda pra linha de fundo, é escanteio. Foi buscar no cantinho, evita o que seria o segundo gol do Afogados. Vem de novo outro cruzamento. Pressão da Coruja. Na perna direita, bola levantada. Quem é que sobe é a marcação do central para afastar. Tá vivo ainda, segue ainda o Afogados no ataque. Dominou, perna direita. Saiu da marcação, puxou pro meio. Batida em cima do marcador. Rebote de bola, vem um chute cruzado. Quem sabe agora o segundo gol do Afogados em cima da marcação. Tentou ali finalizar pro gol. O Rodrigo. Tem outro escanteio, o terceiro escanteio seguido, hein? Dessa vez pelo lado esquerdo. Pressão total do Afogado, jogada ensaiada. Vem cruzamento para a área. Levantando essa bola, passando por todo mundo. Vai sobrar lá no outro lado de campo. Ainda o Afogados com o poder da posse de bola no ataque. Vem o chute perigoso, direto para fora. Começa a gostar do jogo Afogados, né, Romildo? É, tomou um balde de água fria no começo do primeiro tempo, perdendo um pênalti e tomando o golaço do Murilo Rangel, mas agora começa a pressionar bastante em busca desse segundo gol. Enquanto ainda é cedo, a gente tá na metade, quase na metade, né, passando da metade, na verdade, do segundo tempo, e a gente agora tem um acrescente do Afogados, porque se acha um gol agora, fica muito provável também de conseguir arrumar um empate se pressionar bastante. Então tem que ter muito cuidado central para não acabar entregando um placar. Faltam apenas 600 inscritos para a gente chegar na meta de 90 mil aqui na TV FPF Bet Nacional, hein? Inscreva-se no canal, apenas 600, só tá faltando você. Só tá faltando você. É você se inscrever que a gente chega nessa meta. Deixa eu ver esse lançamento à frente, saiu o goleiro. Dá o chutão para frente. Tava esperto ali o goleiro Chapa. Vai ser disputada a posição pelo gol do central aí, hein? Três grandes goleiros, Jefferson, Mondragão e Chapa, hein? Desce de novo Afogados. Quase 30 minutos da segunda etapa. Fez o giro, ajeitou. Falta nele. Mais uma bola parada a favor da Coruja do Sertão. Esse jogo já está sendo histórico, hein? Pela primeira vez, 4 gols no duelo entre central e Afogados. Todos os outros 5 jogos sempre terminou 1-1. Sempre terminou 1-1. Você está vendo aí a repetição da falta cometida em cima do Felipe Pacajus. Em 2018, pela primeira rodada, foi 1-1. Em 2019, pela quinta rodada, 1-1. Em 2020, pela oitava rodada, 1-1. Em 2021, pela sexta rodada, 1-1. E no ano passado, na temporada 2023, pela quarta rodada, também 1-1. Pela primeira vez, 4 gols. Por enquanto, vai saindo o vencedor, coisa que não acontecia. O central, por enquanto, vai vencendo. E já teve até golaço, hein? Ou seja, jogo histórico, duelo histórico entre central e Afogado. Deixa eu ver esse cruzamento para a área, tira a marcação. Segue ainda o Afogados pressionando. Vem o chute de longe, direto para fora. E o Felipe Pacajus começa a aparecer mais no jogo, né, Romildo? Eu falava que era um jogador muito interessante, que tem essa qualidade ofensiva muito, que pode agregar muito, mas que estava meio isolado ali, né? Começa a aparecer mais, né? Deixa de ficar tanto espetado ali no fundo do campo, vem mais pro meio e vai criando, né, algumas finalizações interessantes para a equipe do Afogados, né? Toda bola de perigo passa pelo pé dele. E só uma correção, Romildo, acabou de chegar a informação, Mondragão não ficou no central, tá? Então a disputa pelo gol do central tá entre ainda os dois qualificados goleiros, o Chapa e o Jefferson. Muito bem, tá tendo aí mudança, vai entrar o 20, vai entrar o 17 na equipe do central. Vai entrar com a camisa 20 João Cardoso e o Vini Bala. Deu pra ver ali, saiu o Zé Arthur, olha aí, tá saindo Zé Arthur pra entrar o Vini Bala. E já a gente confirma quem saiu pra entrada do João Cardoso. Teve passagem pelo Santa Cruz. E bom primeiro tempo do Zé Arthur, né? Um jogador que não finalizou tanto, mas que acredito que tem um potencial muito interessante para fazer essa dobradinha com o Pirambu. Pirambu é um jogador que eu já falei aqui, pode jogar centralizado, mas cai pelos lados também. Não é tão veloz, mas tem muito esse controle para conduzir a bola, para proteger, né? Então são dois jogadores que com certeza vão funcionar muito bem, né? E que o Mauro Fernandes vai poder aproveitar. Como eu disse, João Cardoso passou pelo Santa Cruz. Ele estava na base do Santa Cruz desde 2019 até o profissional em 2020. De 2020 até 2022.
na base do Santa Cruz de 2019 a 2020, quando subiu para o profissional, ficou até 2022. Ele que estava no Jaguar na temporada passada, tem 23 anos aí, o João Cardoso. 31 minutos. Vem descendo a equipe do Afogados. Acabou dominando errado ali o Fernandinho. Contra-ataque agora da Patativa. Vem carregando, tá sozinho pelo lado esquerdo. Marcação aperta, ele vai levando, vai carregando. Tenta descer pro ataque, botou na frente, entre as pernas, sensacional. Olha o cruzamento, acabou furando e essa bola passa por todo mundo. Segue ainda o central no ataque, saiu da marcação, entrou na área, o cruzamento para trás. Essa bola vai para fora, acabou chutando errado. Boa descida do central, já não chegava há um bom tempo, né? Mas com essa pressão, começa a tentar tomar as rédeas a partir de novo, vai você. Deixa eu ver esse cruzamento. Afasta ali como pode, tá vivo ainda no bate-rebate, sobrou o central no ataque, saiu o goleiro, bateu pro gol! Gol! Do central! Faz a festa, torcida da Patativa! Cara a cara com o goleiro, ele não perdoou, mandou pro fundo das redes. Aos 32 minutos do segundo tempo, faz o quarto gol do central, veja de novo, dominou com a perna direita, bateu com a esquerda. O Maltos ainda tocou nela, mas não foi suficiente pro fundo do gol. Foi dele, Vini Bala, entrou pra fazer o quarto. Agora... 4 para Patativa, 1 para Afogados, George. Outro gol de cria de categoria de base. A gente teve o Moacir, que é cria do central, fazendo o primeiro gol da partida. A gente tem agora o Vini Bala, jogador que com certeza o torcedor, que já é mais ligado, mais atento, já viu aqui na TV da TV FPF Beto Nacional. Jogador que passou pelas categorias de base do central no Sub-20 e ano passado foi emprestado pro Ibis, onde jogou a Série A2, né? Entrou bem fazendo a jogada de efeito ali no alguns minutos atrás, né? 2 minutos atrás, né? A jogada não foi concluída, mas agora consegue ser premiado com gol. 4-1 central, agora sim, bem sossegado. A gente tem um segundo tempo, né? Um resto de partida muito sossegado para a Patativa, que pode agora deixar o Afogados administrar o jogo, ficar mais com a bola e esperar os espaços para tentar ampliar. 34 minutos, 4-1. Vai vencendo a equipe do Afogados. Vai vencendo a equipe central, perdão, o Afogados vem agora nesse chute direto para fora. Vai vencendo a equipe do central, 4-1 com 3 gols de diferença. Vai saindo aí o Júnior Pirambu e vai entrando o camisa número 11, Leandro Costa. Leandro Costa entrando e muito aplaudido aí pela equipe, pela torcida. A gente já vê pelo som do fundo que é quase um popstar do central, né? Tem muita história, né, na equipe da Patativa, e é como eu falava com o Davi no pré-jogo. É muito importante ter tipo esse tipo de jogador no elenco, que conhece o time, né? Porque ele pode muito bem passar essa cultura do central para quem chega, né? E adaptar mais fácil os novatos. Tá no central desde 2022. 2022, 2023 e agora mais uma temporada aí o Leandro Costa, campeão da Série A2 com a Patativa. Também teve passagem no ano de 2020. Vice-campeão pernambucano em 2018. 38 anos, Leandro Costa, muito aplaudido, hein? Deixa eu ver de novo esse ataque da equipe do central, bola na frente, posição legal dentro da grande área, chegou por trás, chegou rasgando, pênalti! Penalidade máxima! Assim, abre agora o momento pro central ampliar o placar, né, Romildo? E a gente vinha conversando aqui em off, né? Mas que partida ruim faz o Márcio, né? Pênalti, muita segurança defensiva, né? Mais uma vez em cima do Vini Bala, jogador que entrou muito bem, criou uma jogada de efeito antes de marcar o seu gol, né? E agora a oportunidade de fazer o 5-1, né? Se a gente tinha na história do confronto de central e Afogados apenas empates e apenas 1-1, a gente tem agora espaço para uma goleada, né? E informar também que houve mudança na equipe do Afogados. Saiu o Rodrigo, meio campo, camisa número 11. Entrou 17, James Dean. James Dean também participou da campanha do título do Afogados na Série A2 do ano passado.
Leandro Costa entrou e pode fazer o quinto de pênalti, o ídolo do Central, para colocar essa torcida mais uma vez para fazer a festa no Lacerdão e em todo o Brasil. Já foi autorizado. Leandro Costa, perna direita, bateu. Pegou Maltos! Espalma o goleiro do Afogados. Não deixa o Leandro Costa fazer o gol dele. Maltos vai buscar no cantinho. Defesaça do goleiro do Afogados. Batida muito parecida com a do Doda no primeiro tempo, em que o Chapa pegou, né? Forte, buscando o canto direito, mas quando o goleiro entende essa batida e telegrafa, acaba meio que ficando mais fácil. Pegou bem o Maltos, né? Um goleiro interessante, jovem, né? Tem passagem pelas categorias de base do Corinthians, ficou 4 anos lá, e também vem do futebol português, estava no Famalicão. Defendendo o pênalti do ídolo do Central, hein? Veja de novo. A batida de perna direita no cantinho, foi buscar o goleiro Maltos. Leandro Costa, campeão da Série A2 pelo Central, vice-campeão pernambucano da Série A1. O ídolo entrou, mas o Maltos não deixou, hein? Foi buscar no cantinho. Na sequência do lance já tem falta a favor da equipe do Afogados. Vem cruzamento para a área, tentando diminuir o resultado. Tá vivo ainda. Tira dali, afasta o perigo. Pressão ainda do Afogados na entrada da área. Olha o Central ficando com contra-ataque. 38 minutos, reta final de partida. Lançamento à frente, posição legal. Conseguiu chegar, vai bater pro gol antes dele. A marcação chegou, apareceu. Tá valendo tudo, a arbitragem manda seguir. Muito veloz agora esse lançamento. Não conseguiu nem fazer o domínio e nem bater de primeira, né, Jorge? Isso virou a proposta do Central agora, né? Esperar o Afogados dar esses espaços para tentar os lançamentos e aproveitar tanto o João Cardoso, que é veloz, quanto o Vini Bala também pela esquerda. No momento aqui, Romildo, que chega a informação do público do Central, bom público, 2.860 torcedores, que rendeu uma renda aos cofres alvinegros, né, de R$47.010. Muito bem, 38 minutos, segundo tempo de jogo, teve cartão amarelo, já a gente confirma para quem foi. E olha só, hein, faltam apenas 500 inscritos para a gente chegar na meta de 90 mil. Só tá faltando você. Você que tá curtindo junto com a gente, pela telinha, pelo telão, olha só, se vier pelo celular é mais fácil. Vai aí, inscreva-se no canal, ative as notificações. Se você está acompanhando pela TV, pela Smart, está aí na sala junto com a galera, também pode se inscrever, hein? Seu perfil está logado aí no YouTube da Smart TV, pode se inscrever. Deixa eu ver esse chute que vem de longe, bateu em cima da marcação. Posso ir bola favela seu Central. Você pode também se inscrever pela TV. Muita gente está acompanhando esse jogo pela televisão e acha que não consegue se inscrever, né, George? Mas também tem como sim. Você pode ir aí no ícone da TV FPF, dar uma pausa rapidinho no jogo, vai aí no ícone da TV FPF e aperta em inscrever-se. É de graça, não paga nada. Tem jeito para se inscrever de qualquer maneira, George. Isso, e a gente vai chegando nos 40 minutos, Romildo, no momento que o Central vai consumando o seu resultado, né? A gente teve ali na faixa da metade do jogo, né, da segunda etapa, na verdade, entre os 20 e 30 minutos, uma equipe do Afogados que, apesar de não chegar de forma organizada, trabalhando o passe, né, mas vinha levando muito perigo, principalmente com o Felipe Pacajus, começou a ser mais aproveitado pelo time, né? Mas o Central acha dois gols e uma mudança interessante. Vini Bala entra, dá uma dinâmica diferente, traz mais velocidade para esse segundo tempo, né? E a equipe consegue ampliar o placar, primeiro com o golaço do Murilo Rangel e depois com o golaço do Vini Bala, né? E três gols de vantagem, faltando 5 minutos mais os acréscimos para acabar, né? Não precisa já se expor tanto, não precisa se esforçar tanto fisicamente, só esperar o Afogados e tentar, quem sabe, achar outro gol. Deixa eu ver esse cruzamento, passa por todo mundo. Um jogo que já está sendo histórico, pela primeira vez no duelo entre Central e Afogados. Estamos com o vencedor, por enquanto vai dando Central 4-1. 5 gols na partida, né? Sempre foram empates em 1-1. E um golaço, hein? Dispensa comentários, o golaço do Murilo. Romildo, eu sempre gosto de fazer isso com os narradores, botar na fogueira. Temos o melhor em campo aqui?
É, daqui a pouco você quem vai que dá, você quem vai dar o voto, hein? Daqui a pouquinho, hein? Central fez 4 gols, tem muitas peças aí que se destacaram. Eu vou deixar pra você e o Davi, hein? No pós-jogo, pra dizer quem foi o melhor da partida, quem mais se destacou. Muito bem, você curtindo junto com a gente. 41 minutinhos da segunda etapa. Faltam apenas agora, hein? A nossa produção vai aqui atualizando. 400 inscritos. Ou seja, daquele tempo lá, acho que foi 1 minuto e meio, já se inscreveram 100 pessoas, hein? Já tivemos 100 inscritos. Agora só faltam 400. Até o fim do jogo pra gente chegar na meta de 90 mil na TV FPF Bet Nacional. Agora tem falta, tem cartão amarelo pro camisa de número 3 da equipe do Afogados. Não, perdão. Foi o camisa 5, Gabriel Alves. Enquanto isso, o central vem descendo pro ataque. Na entrada da grande área, vem carregando, botou na frente. Apareceu a marcação para fazer o corte. Tá aí a confirmação, Gabriel, cartão amarelo para ele. O central vai disparando lá para cima da tabela. E no pós-jogo a gente vai mostrar a tabela atualizada para você. O central vai subindo, vai ficando na parte de cima da tabela com 3 gols de diferença, 3 pontos na conta, vai estreando muito bem, hein? Jorge. Isso, né? E bem confortável, um resultado em casa construído muito bem, apesar de ser uma primeira rodada. Alguns erros, claro, de passe, de cobertura de marcação, né? Acredito que o Mauro Fernandes tenha que trabalhar bem esse lado direito, que é o lado do Peixoto e agora é do Ed, que entrou no segundo tempo. Né, foi o lado que acabou deixando mais espaço ali para Afogados, né? Trabalha também essa jogada aérea defensiva, né? A gente viu um central que é forte nessa batida de escanteio, né? Conseguiu fazer um gol com a jogada que foi trabalhada durante a semana, mas também tem cuidado dessa bola aérea defensiva, né? O Afogados sempre que chegou dessa maneira, né? Levando bastante perigo. E também destacar a entrada do Vini Bala, entrou muito bem o garoto da base, pode ser um artefato do Mauro Fernandes no decorrer da competição. Olha o central de novo aí no ataque, na entrada da área, João Cardoso fez o passe, pode bater pro gol, deixou essa bola no meio, Leandro Costa fez o giro, chute em cima da marcação. Na sequência, falta de ataque. Vamos ver de novo esse lance. Que chegada agora do central de novo, pressionando, olha só. A jogada começou com o João Cardoso, fez o passe. Olha aí o Moacir, deixou pro Leandro Costa, ele fez o giro, bateu de esquerda. Em cima da linha salvou essa bola, hein? 44 minutos, reta final de partida. Vamos chegando à marca de 45 minutos. Inscreva-se no canal. Menos de 400 inscritos para a gente chegar aos 90 mil aqui na TV FPF Bet Nacional, hein? Eu já descobri qual era o mistério todo, viu, George? É que o pessoal assiste na TV, né? Fica no sofá, chama várias pessoas para acompanhar na telona e aí pensa que não pode se inscrever também, né? É mais fácil pelo celular, pelo notebook, mas pela TV também consegue. A gente vai ver esse cruzamento para a área, passa por todo mundo. Então inscreva-se, você que está acompanhando na sua TV, inscreva-se na TV FPF Bet Nacional, aperta aí no logo da TV FPF, aperta em se inscrever e chega junto. E pode fazer com 2 contas também, viu? Faz com a conta do celular, faz com a conta da TV também, né? Eu não aceito ir pra casa sem esses 400 chegando e batendo a meta de 90 mil. Lembrando, viu, que o Davi prometeu o sorteio da bola do Campeonato Pernambucano da Série A1 se a gente bater 100 mil. Batendo 90 mil, faltaram apenas 10 mil inscritos pra ter esse sorteio e pra gente bater a nossa meta. É isso. 4 minutos de acréscimo, vamos até 49. Vem cruzamento pra área, passa pra todo mundo. Essa bola vai direto pra fora. A arbitragem pegou falta de ataque. Deixa eu mandar um abraço aqui pro Renato Antônio. Tá parabenizando a transmissão. Brigadão. Léo Pilo também tá por aqui dizendo muito boa a transmissão e a narração. Valeu, Léo. Sou Romildo Lacerda. Tô junto com o Jorge Lucas. Davi Vasconcelos também tá junto com a gente. Nesse domingão de futebol. Fechamento da primeira rodada do Campeonato Pernambucano. Central vai vencendo. Que jogão, hein? Que jogão. Só tá começando o Pernambucano, hein? Primeira semana. Só tá começando. A partir de quarta-feira, já tem jogo rolando pela segunda rodada, hein? Já já a gente passa os jogos da segunda rodada. Com mais detalhes pra você, os confrontos,
os horários dos jogos. Olha aí o Chapa saindo para defender. Faltam 300, hein? Faltam 300 inscritos apenas. Tem tempo, hein? Tem tempo ainda. O jogo vai se encaminhando pro fim. Ainda tem o pós-jogo. Davi Vasconcelos vai comandar com o Jorge Lucas, trazendo a análise final da primeira rodada. Tem tempo ainda, só falta você. Só tá faltando você, meu amigo. Pega aí o celular, inscreva-se. Se você tá na TV, inscreva-se também. Se você aí tá do lado do seu amigo, do seu primo, qualquer familiar, manda ele se inscrever também. Só tá faltando vocês. É, tô falando com você mesmo. Chega junto com a gente. Como eu falei, a segunda rodada já começa quarta-feira, hein? Com Maguari Petrolina. Você curte aqui na TV FPF. E na quinta-feira tem nada mais, nada menos que o clássico matuto, hein? É Porto e Central, direto do Lacerdão, hein? Promete, hein? Clássico é clássico, Porto e Central se enfrentando, vai ser um jogão. Já já a gente passa mais detalhes da segunda rodada, aonde você vai assistir. Tem de tudo que é jeito, hein? Você pode acompanhar no YouTube, você pode acompanhar na tela da TV aberta. O que não pode é deixar de assistir ao Pernambucano 2024. Muito bem, olha só. Faltam apenas 250 inscritos, eu tô falando. Eu descobri o mistério. O pessoal tá assistindo na TV e pensa que não pode se inscrever. Inscreva-se você também. Deixa eu ver se ataca. Leandro Costa recebeu na frente, posição parece legal, chega na linha de fundo, é da grande área, prepara para o cruzamento, quem é que tira de cabeça? A marcação do Afogados afasta, rebote de bola, tá vivo ainda. Olha o central de novo no ataque, querendo fazer o quinto. Falta um minuto para terminar, é festa no Lacerdão da torcida da Patativa. Tira dali o Afogados, manda para longe, tenta afastar. Faltam apenas 250 inscritos para bater a meta dos 90. E destacar, ele acabou de participar do jogo aqui, Romildo. Que partida fez o Moacir, né? Inteiro, os 90 minutos, né? Muito bem, muito bom em campo, né? Defensivamente e ofensivamente, sempre muito participativo. Deixa eu ver se ataque agora do central. Conseguiu fazer o corte. Mandando abraço para Jailson Benício. Tá dizendo muito boa transmissão, valeu. Pedro tá também parabenizando pela transmissão. O Renato Santana tá dizendo que vai assistir ao clássico matuto. Henrique Araújo também tá dizendo boa transmissão. Cícero Mendes também tá gostando muito da transmissão. Todo mundo gostando da transmissão da TV FPF, hein? Olha o André Rômulo. Olha o que o André Rômulo disse. A transmissão da TV FPF é melhor que a concorrente lá, mas valeu, hein? Valeu demais! E fim de jogo! Fim de jogo, apita Michelangelo. Não há tempo para mais nada. Termina no Lacerdão, 4 para o Central, 1 para Afogados. E Romildo, chega a informação aqui que faltam apenas 200 inscritos. Já tinha falado que eu não vou para casa, eu durmo aqui, hein? Se a gente não bater esses 90 mil hoje. E a gente já convida o torcedor também para o pós-jogo, né? Avisa para não sair da transmissão sem deixar sua inscrição no canal. E a gente fala também, né? A gente pede desculpa em algumas falhas da produção, né? Mas a gente fala também que para você comentar, que você tava lendo vários comentários, participar, ter sua mensagem lida aqui, basta se inscrever também. Então participa da nossa transmissão, se inscrevendo no nosso canal. É verdade. Olha aí, ó. Para você participar junto com a gente, se você quiser mandar um abraço para alguém, você quer mandar um beijo para sua namorada, para sua mãe, mandar um abraço para o seu amigo, você dizer de onde tá assistindo, de onde você tá acompanhando o jogo, para quem você tá torcendo, tem que mandar aqui no YouTube para poder a gente dizer seu nome e mandar aquele abraço. Mas para isso tem que se inscrever. Tem que se inscrever. Olha só, faça como o Adeilson Holanda tá dizendo, vamos Patativa. Faça como o Felipe Pedrosa tá dizendo, parabéns, show de cobertura. E olha aí a festa da torcida da Patativa. E é isso que é o campeonato pernambucano, né, Romildo? A gente vê a torcida do Central tão massiva, né? É uma equipe do interior e mostra como é forte o nosso futebol, né? Da região metropolitana, daqui do litoral até o sertão é forte. A gente tem várias torcidas tradicionais aqui. E a gente vê também aí a festa do Pirambu, marcou seu gol, não só dele, mas como todo elenco do Central, né? Começou muito bem, né? Bate estreia não só pelo placar elástico,
mas por ter sido uma partida onde o Central foi muito seguro, né? É uma equipe que ainda vai achar os seus caminhos por aqui, né? A gente, no momento que a gente vai puxar os melhores momentos com a nossa produção, mas como eu falava, o Central ainda vai encontrar os seus caminhos, vai se entrosar mais, teve alguns erros hoje, principalmente defensivo, mas fez um jogo muito bom, tanto é construir um placar de 4-1. Né? A gente vê aí também que a equipe do Afogados penou bastante, né? Muito por ser esse começo de temporada, né? Então alguns jogadores, apesar de já se conhecerem do título da 2 do ano passado, né, sofreram com esse tempo parado de férias, precisam se entrosar com os novatos, né? E com certeza o Pedro Manta vai trabalhar isso. Tiveram alguns destaques individuais, a gente fala do Felipe Pacaju. O Doda, apesar do pênalti perdido, né? Tivemos que jogo movimentado, né? 2 pênaltis perdidos. Mas o Doda, apesar da penalidade perdida, foi bem no jogo também, né? No primeiro tempo, onde o Central soube construir, né? Soube ser ofensivo, haja seu gol cedo como assim, né? Depois o Afogados pressiona bastante, é verdade. Mas depois o Central já se reencontra e amplia o seu marcador com o Pirambu. E aí, no comecinho do segundo tempo, quando o Afogados ameaçava tomar as rédeas do jogo, o Murilo Rangel vai e entrega esse golaço pra gente, né? Eu falava aqui, se a gente não tiver o recorde de visualizações da TV FPF, pelo menos a gente tem um golaço do campeonato até aqui, né, Romildo? E que golaço do Murilo Rangel, que chega ao lado do Pirambu pra ser uma dessas referências técnicas da equipe, né? Não só do Pirambu, mas também do Moacir, né? Amplia o placar pra 3-0, né? O Everton Luiz até desconta pro Afogados, né? Num momento onde a equipe da Coruja ameaçava chegar bem na partida, né? E igualar esse resultado, né? Mas depois amplia de novo com a entrada do Vini Bala. E já chega a informação, viu, Romildo? Que aqui é tudo dinâmico. Que nem foi essa partida, partida de 5 gols e 2 pênaltis, que faltam apenas agora 100 inscritos. Faltam apenas 100 inscritos, hein? Faltam 100 inscritos. Quando você tá vendo aí os melhores momentos da partida, 4 pro Central. A equipe do Central vencendo pelo placar de 4-1 em cima do Afogados, direto do Lacerdão. Você está revendo aí todos os melhores momentos do jogo. Central conseguindo quebrar esse tabu, que nunca houve um vencedor no duelo entre Central e Afogados. A equipe do Central conseguiu vencer, venceu bem. 4-1, 3 gols de diferença, fazendo a festa com seu torcedor, o torcedor alvinegro do Agreste, lá no Lacerdão. Fechamento da primeira rodada, saindo com 3 pontos. Não houve empates na primeira rodada. E como o George falou, um jogo movimentadíssimo. Teve o Doda, que tinha chance de lei do ex, logo no início do segundo tempo, de fazer um pênalti e deixar tudo equilibrado, e não conseguiu. Teve o Leandro Costa, ídolo do Central, também não conseguindo converter de pênaltis. Que jogo, hein? Teve um golaço do Murilo, que vai ser repercutido esse golaço do Murilo, hein? E olha só, faltam 50 inscritos! Faltam apenas 50 inscritos! Chega junto com a gente, é como eu disse, pra você poder mandar seu comentário. Olha só, o Guilherme tá dizendo aqui, o casal mais apaixonado tá assistindo, Guilherme e Maria Antônia. Faça como o Guilherme, você quer mandar um abraço pra sua família, quer fazer aquela declaração de amor pra sua namorada, tem que fazer que nem o Guilherme, tem que se inscrever no canal. O Guilherme fez certo, né? Chamou a crush dele pra se inscrever no canal. E você também que tá aí, mulher, que com certeza acompanha o nosso futebol pernambucano, chama o seu crush também pra se inscrever no nosso canal. Falta menos de 50. 50, Romildo, era o número de alunos da minha sala na escola. É pouquinho pra mim, viu? Então dá pra gente alcançar. E eu digo uma coisa, eu já tinha prometido aqui, eu não vou pra casa hoje sem esses 90 mil. Eu durmo aqui na federação. Então já chama esses 50 pra se inscrever com a gente e bater a nossa meta. Lembrando que o Davi prometeu no pré-jogo, né? Enquanto a gente vai acompanhar os resultados da primeira rodada, o Davi prometeu aqui no pré-jogo, vai sortear a bola da competição, né? Pra quando a gente bater os 100 mil inscritos. Batendo 90, faltam apenas 10 mil. Muito bem, olha só a agenda da primeira rodada, os resultados. Não houve nenhum empate, né? O Retrô venceu por 4-0 o Porto no jogo de abertura na quarta-feira na Arena de Pernambuco. O Santa Cruz venceu no Arruda, 2-0 em cima do Maguari. O Petrolina enfrentou o Sport, vitória do Leão pelo placar de 1-0. E hoje tivemos os jogos que fecharam essa primeira rodada. Nos aflitos, o Náutico venceu por 2-0 o Flamengo de Arco Verde. E você acompanhou junto comigo, Romildo Lacerda, ao lado também do Jorge Lucas, Davi Vasconcelos, toda a nossa equipe, a vitória do Central, 4-1 em cima do Afogados. Um jogão, hein? E muito bem, você tá vendo aí, George, que todo jogo teve gols, hein? Já na primeira rodada,
super movimentado a primeira rodada do Pernambucano. Tivemos aí o Retrô vencendo por 4-0. Tivemos agora o Central vencendo por 4-1. Todo jogo teve gol. Rodada movimentadíssima e só foi a primeira, hein? Isso, a gente tem dois placares elásticos, né? A gente tem um 4-0 do Retrô sobre o Porto. A gente tem esse 4-1 aqui do Central sobre a equipe do Afogados. Tem um Santa Cruz vencendo também por 2-0 o Maguari. Teve Sport Petrolina, um jogo bastante pegado, né? Entre duas equipes bem técnicas. Vitória do Sport 1-0. E também teve a vitória do Náutico, né? 2-0 sobre o Flamengo de Arco Verde. Uma coisa é certa, quem se inscreveu no nosso canal, e eu já digo que deve faltar menos de 50 inscritos, vai acompanhar muito gol nessa telinha, né? No momento que chega a informação que faltam só 35. Faltam apenas 35 inscritos pra gente chegar na meta dos 90 mil, hein? Deixa eu mandar um abraço para todo mundo que já se inscreveu. Olha só, o Pedro tá acompanhando junto com a Thelma, direto de João Pessoa. Pedro e Thelma de João Pessoa tá parabenizando pela transmissão. Rodrigo Oliveira da Silva também tá parabenizando pela transmissão. Todo mundo curtindo junto com a gente. O Francisco Andrade tá dizendo, TV FPF é show de bola, parabéns. E Romildo, o pessoal aí parece ter um carinho por a gente. Eu quero saber se tem mesmo. O Davi acaba de me prometer aqui no fone que se a gente bater os 90 mil inscritos hoje, vai rolar uma pizza pra gente. Olha aí. Então se o pessoal quiser que role essa pizza pra gente, pra galera da produção, né? Vamos bater esses 90 mil, por favor, que são 35 pessoas pra chegarmos a 90 mil e cair uma pizza aqui pro pessoal da transmissão. Merecemos, hein? Foram cinco gols, Murilo Rangel fez um golaço, domingão de futebol, você curtindo junto com a gente, merecemos essa pizza para terminar a semana e já para começar a segunda rodada daquele jeito, na energia. E olha só, você que está acompanhando junto com a gente, também pode acompanhar a TV FPF, a Federação Pernambucana de Futebol, por todas as redes sociais, hein? Pelo Instagram. Você chega junto, acompanha os bastidores de cada partida, você acompanha de vários ângulos diferentes, a chegada dos times, toda a movimentação do jogo, do pós-jogo. Para você que não sabe, o gol do Murilo já está repercutindo na internet. E no Instagram da TV da Federação Pernambucana de Futebol, você pode já ver o gol do Murilo e já compartilhar, hein? O torcedor do Central que está feliz da vida com a vitória já pode ir lá no Instagram da TV FPF, da Federação Pernambucana de Futebol, e já pode compartilhar o golaço do Murilo, hein, George? Com certeza, né? Como você vem falando, aqui a gente tem cobertura de tudo no futebol pernambucano, né? Por vários ângulos, né? A gente tem a nossa TV FPF, que cobre todos os jogos praticamente de várias competições. Tem as redes sociais mostrando os bastidores da partida. Inclusive, hoje estava lá o Bruno Nablá e a Júlia Belchior fazendo os bastidores de Náutico e Flamengo Arco Verde. E agora, Romildo, você me dá licença, porque o Murilo Rangel fez o golaço e foi o camisa 10, e faltam agora só 10 inscritos. Então, precisamos de 10 pessoas pra gente ter a nossa pizza que o Davi prometeu, pra gente chegar aos 90 mil, e aí sim, faltar só 10 mil pros 100 mil. E lembrando, se a gente bater 100 mil até o final do campeonato, a gente vai sortear a bola do campeonato pernambucano da A1. Então, 10 pessoas. 5 pessoas! Olha, pro pai e pra mãe... Ô, George, eu acho que essa pizza vai ter que dividir pra muitas pessoas. O Lucas Souza tá pedindo um pedaço de pizza. E o Marcos Moreno tá dizendo que a gente uma merece essa só. Pizza, hein? Batemos, tá? Batemos a meta? 90 mil inscritos na tela da TV FPF Bet Nacional! Valeu demais, torcedor pernambucano! Foi realmente um jogão. Foi realmente uma super transmissão. Dentro de campo, pela primeira vez um vencedor entre o duelo entre Central e Afogados. Teve um golaço do Murilo. E pela TV FPF chegamos à marca de 90 mil inscritos. Sensacional. E o campeonato só tá começando, hein? Tem muito ainda pela frente. Com certeza a gente vai chegar à marca dos 100 mil. Todo mundo já tá esperando pela bola oficial do Pernambucano para ganhar no sorteio. 90 mil inscritos. Olha só, a gente tá vendo imagens lá do Lacerdão, a torcida do Central já saiu do estádio, já tá comemorando ali nos arredores do Lacerdão, lá em Caruaru, e a gente continua aqui, porque agora a gente vai fazer a festa, porque batemos a meta dos 90 mil inscritos, hein? Batemos a meta dos 90 mil inscritos, e agradecemos a você, torcedor pernambucano. É como eu disse, valeu demais pela companhia. Esse projeto da TV FPF Bet Nacional já começou há alguns anos e a gente leva para o torcedor pernambucano jogos de categoria de base,
jogos do futebol amador de Pernambuco, os jogos principais da elite do futebol pernambucano, da Série A2. Nós estamos aonde o futebol pernambucano chega, aonde o torcedor pernambucano está, rompendo fronteiras. Todo mundo aqui passa na TV FPF e a gente agradece demais a você. Agradecemos demais a você por fazer parte desse projeto dos 90 mil inscritos que chegou à marca da TV FPF. Agora a gente vai já esperar chegar aquele pedaço de pizza. Todo mundo aqui tá dizendo que também quer. Escolhe o seu sabor, viu, Romildo? Já escolhi o meu. O meu vai ser de frango catupiry mesmo. Ih, rapaz. Então vou pegar uma de... Deixa eu ver. Tem tantos sabores, né? Tem pizza doce, pizza salgada. Vamos fechar na portuguesa. Pronto, vamos embora. Então valeu demais, gente. Muito obrigado. Transmissão foi excelente e com você foi melhor ainda. Amigo, amiga, torcedor pernambucano que acompanhou em todo lugar de Pernambuco, do Brasil e do mundo. Eu sou Romildo Lacerda, um abração para você. Tive ao lado do George e Lucas, também o Davi Vasconcelos esteve junto com a gente, todo mundo que passou pela TV FPF Bet Nacional. E olha, se prepare porque só está começando o Pernambucano, hein? Vamos ter ainda muito mais emoção a partir de quarta-feira na segunda rodada. Acompanhe as redes sociais da TV, da FPF Pernambuco, da Federação Pernambucana de Futebol, para você acompanhar todos os jogos, saber onde vai passar e não perder nenhuma partida. Valeu demais, gente! Um ótimo domingo, um bom começo de semana, uma ótima noite. Fiquem todos com Deus e até a próxima. Aquele abraço! TV FPF, Bet Nacional, o futebol pernambucano passa por aqui. Valeu, gente!